Pessoal, boa tarde. Primeiro, gostaria de parabenizar a Agência de Inovação da Federal pelo evento. Eu acho que o evento é um evento estadual e nacional, pelo tamanho das empresas. Ficou pequeno dentro da universidade. Acho que a magnitude do evento não foi vista aqui pela própria universidade. Acho que era um evento que, para ser feito para a cidade inteira, para ter mais de 1.000 pessoas assistindo, vista a qualidade do conteúdo. De qualquer maneira, parabéns para a agência. Então, meu nome é Thiago, vou moderar esse painel sobre inovação aberta e mais para frente eu me apresento um pouco mais. Gostaria de convidar então para fazer parte do painel Igor Matsushita, Product Manager da Olist, por favor. Podem ir se assentando nas cadeiras brancas. Caroline Pinto, PMO Manager da Renault do Brasil. Walter Pieratiani, presidente da Pieratiani, por favor. E Juliana Mitchevich, eu saí várias vezes e me atrapalhei agora. Por favor, Juliana, você se apresenta melhor que eu. Gerente de inovação da Votorantim. Bom, vou sentar aqui nessa cadeira bonita. Fazer um pouco só da introdução minha, acho que é um case interessante para contar. São empresas gigantescas que estão aqui, meu papel é moderar. Mas somos uma empresa que tem 12 anos, a Campestrini, foi fundada aqui mesmo em Curitiba. Em 2012, a gente passou num edital da Agência de Inovação, da Federal, esta que organiza este evento aqui, representada hoje pelo Alexandre, e ficamos incubados dentro da universidade, aqui no Centro Politécnico, durante 4 anos. Nossa empresa já tinha 6 anos quando a gente veio para a incubação, e passamos de uma empresa medíocre, que atendia o mercado de forma tradicional, com serviços com vários concorrentes, para uma empresa de porte nacional, no que tange a construção civil, né? Especialmente numa tecnologia chamada BIM, que a gente aprendeu aqui com os professores Sérgio Xi e Ricardo Mendes Júnior. A gente fez um trabalho científico muito grande, muita produção científica, desenvolvimento tecnológico, desenvolvimento de software aqui. Nossa empresa ganhou tamanho nacional, a gente fez metrô da Argélia, a gente fez 4 aeroportos aqui brasileiros, a gente fez fábrica da Land Rover, que mais? Hotel, prédio residencial e tudo mais usando essa tecnologia. Isso graças ao nosso aprofundamento científico, não só que trouxe empoderamento para a própria empresa e para os funcionários da empresa de que o que a gente vendia era de ponta, como também notoriedade, né, nacional através da universidade. Isso é um ponto que às vezes a gente não consegue reparar. Como via a universidade eu vou conseguir aparecer no Brasil inteiro? E eu lembro que de 2013 a 2014, os primeiros resultados que a gente teve, eu consegui publicar em vários eventos científicos, vários, e isso que posicionou a gente em outros estados para atender o mercado. Então, ainda que a abrangência das universidades dentro dos estados não seja grande, não é um evento científico que vai te gerar 20 clientes, 20 leads, né, de clientes, mas são poucos daqueles profissionais que estão nesse ambiente científico que são referência para o mercado. Então, essas pessoas indicando as empresas que elas viram no ambiente científico que te trazem grandes clientes. Normalmente, clientes bons, que sabem escutar um professor e ver o valor do professor, e escutar a indicação do professor, ainda que seja de mercado. Enfim, só tenho a agradecer à universidade. Hoje nós temos uma startup chamada Texa, e que atende a construção civil. A gente coloca mão de obra dentro da construção civil, através dos nossos softwares. E ainda um último ganho que eu tive com a própria universidade foi, nós desenvolvemos um software, e hoje a gente implanta essa tecnologia na Força Aérea Brasileira. Esse software a gente conseguiu vender por R$ 650 mil para a Força Aérea, um software que a gente desenvolveu aqui 100%, iniciou e terminou ele dentro da universidade. Então, o que eu quero mostrar com o case é que quem dera eu quando aluno tivesse aproveitado muito mais a universidade, né? E agradecer aos professores, à agência de inovação por ter incubado a empresa, nós conseguimos pegar e gerar valor, acho que todo mundo deve fazer isso. Sem mais delongas, vou chamar um a um aqui, para fazer a sua apresentação. Então, primeiro seria Igor Matsushita, da Olist, a voz é sua. Está funcionando? Acho que sim. Tá, né? Tá. Quem vai passar, acho que... Lá, né? Então, pronto. Está passando aonde? Eu preciso de algum sinal para... Ah, passador, está lá. Passador. Oi, gente, tudo bom? Meu nome é Igor Matsushita, sou Product Manager no Olist, ou gerente de produto, como a gente está mais acostumado. Bom, e o Olist nasceu
depois de uma experiência de mais de 10 anos, nosso fundador e CEO no varejo, que é o Thiago Dalvi. E em 2014, ele foi convidado para ser acelerado na 500 Startups, que é uma das maiores incubadoras early stages do mundo. E ele chegou lá com a ideia de Solidarium. A gente era Solidarium. E o objetivo da Solidarium era fazer com que os artesãos brasileiros começassem a vender os seus produtos online. E chegou com a ideia de Solidarium, foi se maturando ao longo do processo. E por que só artesãos? Tipo, hoje aqui no Brasil, muitos lojistas têm dificuldade de sair do offline para ir para o online. Então, no final do processo da Five, a gente era Olist. E a gente existe hoje para isso, para empoderar o comércio. Então, meio que isso foi se tornando palavras do dia a dia, rotina nossa, acabou se tornando a nossa missão. E a maneira com que a gente empodera o comércio hoje é sendo a maior loja de departamento nos maiores canais de venda do Brasil. E quando eu falo canais de venda, eu estou me referindo a Mercado Livre, Lojas Americanas, Casas Bahia, Ponto Frio, Amazon, Carrefour e outras, que por coincidência hoje operam como marketplace. Se alguém não sabe o que é um marketplace, eu acredito que todo mundo aqui já comprou online, ou quase todo mundo já fez uma compra online pelo menos uma vez. Se vocês entrarem em um americanas.com agora, e selecionarem um produto de vocês, vocês vão ver que vai ter vendido e entregue por alguém. Isso caracteriza o marketplace. Você entra numa loja da Americanas, mas você está comprando um produto que não é da Americanas. Geralmente esse produto é nosso ou de algum outro lojista espalhado pelo Brasil. E o que a gente faz, basicamente, é simplificar a vida dos nossos lojistas e como a gente faz isso hoje no dia a dia. Então, no cerne nosso, o Olist basicamente é uma ferramenta que veio para simplificar a vida dos lojistas, e primariamente offline. E o que a gente fez foi criar uma camada de tradução entre esse mundo digital e esse mundo offline. E a gente entrega toda a gestão de catálogo, estoque, preço, logística, pagamento, saque, troca, devolução, tudo em um único lugar. Então, a gente nasceu em 2014, hoje nós temos aproximadamente 8 mil lojistas pelo Brasil e a gente pretende chegar muito mais, muito em breve. E fazendo isso, o Olist Store, que é o nosso produto principal hoje, é o produto que traz mais receita para a gente, se tornou essa maior loja de departamento junto com o Olist. E desde o ano passado, a gente começou com outras estratégias de ser a vitrine de marcas já consolidadas no mercado. Então, a gente começou a ter muitos leads dessa característica e a gente começou alguns experimentos com essas marcas. E hoje a gente tem mais de 35 marcas parceiras, que são marcas grandes para nós, que são marcas como Antônio Bandeiras, Chandon, VAP, VEG, e fazendo... Isso é um pouco de nós hoje. Esse é o modo que a gente empodera o comércio. Pode ser que amanhã seja um modo totalmente diferente, mas a gente está na luta aí para ser muito maior do que é hoje. Acho que no cerne, esse é o Olist. E a gente olha aqui de Curitiba também. Fechamos. É isso? Valeu, Igor. Boa. Obrigado. Palmas aí para o Igor. Igor, se você me permitir, a gente tem um centro ali em Curitiba, a Marechal Deodoro, quem conhece essa rua, ali tem um centro que a gente chama de Vale do Guadalupe. Saiu essa notícia na Gazeta do Povo aí, um fomento das próprias startups. Lá dentro, lá naquela rua, naquela quadra ali, a gente tem o Madeira, tem o List, e Banks. Quem mais? A Juno está muito perto ali. Quem? A Juno está muito perto. Juno. Tem mais umas 4 ou 5 que devem somar, pelo tamanho das empresas que eu conheço, só a E-Banks e a... E a Madeira tem 500 funcionários cada um. A Olist está com quantos? 260. Deve chegar nos 2 mil pessoas trabalhando em startups ali, só naquela região. Vale a pena conhecer as empresas, ficar atento aí no Instagram delas, porque elas sempre estão convidando e fazendo os eventos internos. Eu sei que a Olist está sempre com vaga aberta para chamar as pessoas. Eu sigo a Olist, a E-Banks, todas elas. Também a nossa startup está ali perto, mas a gente também sempre tenta conectar as duas. Então, hoje, os meus pagamentos todos são feitos pelo E-Banks e a gente está fechando uma parceria com Madeira para comprar material para construção civil. Então, esse ecossistema de startups que acaba fomentando naturalmente é uma coisa muito rica, seja para quem está começando, seja para quem tem empresa. E quando a gente está falando de inovação aberta, as empresas elas precisam buscar... se a estratégia for inovação aberta, precisam buscar essas empresas que desenvolvem essas inovações, que eventualmente são essas inovações que vão tapar os seus buracos.
Curitiba é forte nisso. Eu não falei no meu currículo, mas eu fui o autor e executor do projeto Vale do Pinhão. Não sei se vocês já ouviram falar. Um projeto que a gente começou em 2017 para fomentar justamente esse ecossistema. E hoje a gente ganhou já alguns prêmios. Aí devemos, em novembro, ganhar a cidade mais inovadora do mundo no principal evento de cidades inteligentes. Não é um evento qualquer que a gente escolheu, que a gente conseguiu ganhar um prêmio e vamos usar para fins políticos. Não, é um evento que ano retrasado, quando eu fui a Barcelona, quem ganhou foi Dubai. Ano passado, quem ganhou foi Singapura. E esse ano a gente está bem cotado para ser a empresa mais inteligente, né? Prêmio de Smart City do mundo, através desse projeto Vale do Pinhão. Pensando que a gente não gastou tecnologia e que a gente conseguiu trabalhar a cultura das empresas, né, em aglutinar as pessoas e criar essa cultura das empresas, essa ideia do projeto. Muito bem, temos várias outras startups de Curitiba. A gente é a iBanks, quem não conhece, quem não conhece a iBanks, só me ergue o braço aqui para eu saber. Quem não conhece, todo mundo conhece, né? Então, super empresa aí que agora virou unicórnio recentemente. Imagino que a Madeira em algum mais menos de um ano vai virar outro unicórnio, segundo unicórnio do sul do Brasil. São 304, se não me engano, unicórnios no mundo. Não é pouca coisa. E isso tudo foi desenvolvido aqui mesmo, em Curitiba. Todo mundo é possível. Próximo, eu vou convidar aqui a Caroline Pinto, PMO, manager da Renault do Brasil, para falar o seu case. Por favor. Olá, olá. Boa tarde, tudo bem? Bom, meu nome é Caroline. Desde janeiro desse ano, eu assumi a responsabilidade da gerência de inovação dentro da engenharia da Renault. E eu vim contar para vocês um pouco aqui... Cadê o passadorzinho? Você roubou. Desculpa. Vim contar para vocês um pouco como a gente faz inovação dentro de uma empresa, de uma grande empresa. Então, não é uma tarefa fácil você conseguir implementar uma estrutura de inovação dentro de uma empresa grande, de uma empresa como a Renault, que tem uma história aí de 120 anos, talvez fazendo do mesmo jeito sempre, e uma indústria automotiva que não é a indústria que traz, talvez, grandes, enormes inovações dentro do mundo atual até o momento, né? Então, a gente espera aí que a grande virada da indústria automotiva chegue nos próximos 5 anos e como a gente está se preparando para isso, tá? Bom, eu trouxe aqui um pouco como é o nosso ecossistema hoje, tá, de inovação. Então, a gente tem várias frentes de trabalho. Então, vou explorar algumas delas aqui para vocês conhecerem. Então, há uma frente que a gente abriu esse ano, se chama Real Solutions to Real Problems. Então, trazer, através da metodologia Design Thinking, soluções para problemas reais, né, dentro da Renault. Então, a gente está explorando essa via, difundindo essas metodologias ágeis, que para vocês talvez possam ser muito conhecidas e muito faladas, mas dentro de uma grande empresa elas não são difundidas, tá? Então, uma primeira quebra de paradigma desenvolver isso, né? Scrum pode ser muito conhecido de vocês, mas saibam que dentro da Renault a gente começou a implementar esse ano. Então, é tudo muito novo ainda para a indústria, né? A gente está promovendo alguns hackathons, então, que tem sido um grande sucesso. É uma das poucas oportunidades que a gente tem dentro da Renault de colocar todas as áreas no mesmo lugar, no mesmo balaio, né? Existem, talvez, muitos silos dentro das empresas. Então, eu sou da engenharia, eu sou da comunicação, eu sou da manufacturing. Não, aqui no Hackathon não tem isso. Você está nesse grupo, né? Então, a gente consegue ver diretores de RH, que foi o que aconteceu no nosso último evento, junto com operadores da linha. Então, esse, na verdade, é o grande benefício que a gente tem quando a gente faz Hackathons dentro das empresas, tá? Ou, pelo menos, dentro da Renault. A gente, obviamente, trabalha com subvenções. Então, a gente tem um grande parceiro aqui, que é a Fundação Araucária, que nos promove aí estudantes de graduandos, mestrandos e doutorandos, que são uma mão de obra super capacitada, que a Renault ela é parceira, então, do governo, do Estado, para que eles entram com uma parte desse subsídio. Então, a gente tem esse super benefício de entregar dores para essas pessoas capacitadas. Então, a gente trabalha nesse sentido. Isso a gente faz também na Colômbia e na Argentina. A gente tem o nosso Creative Lab, então, que é a materialização da inovação dentro da Renault. A gente chegou a um momento que a gente achou que era importante dentro da Renault não só falar de inovação, mas também mostrar inovação. Então, é um espaço colaborativo em que todos podem entrar e tem algumas máquinas, alguns maquinários. É um pouquinho diferente da Renault, do formato que a Renault tem.
é aquele formato tipo Google, vai, com bastante vidro, post-its, você escreve na parede e tal. É um lugar inovador dentro da Renault, então as pessoas são convidadas a ir ali. Se você tiver um projeto pessoal, você também pode usar o maquinário que ele tem, que são algumas impressoras 3D, máquinas de corte a laser, para você fazer os seus trabalhos. É, a gente tem uma plataforma de ideias, que a gente trata as ideias. E a gente tem, também trabalha sobre patentes, que bom, acabei de falar com a minha amiga ali, é uma dor que a gente tem hoje dentro da empresa. A gente consegue registrar muito poucas patentes. Tá? Então, a gente precisa ver por que que isso acontece, a gente não entrou nesse detalhe dentro da Renault, e como a gente faz para fomentar isso. Né? E, finalmente, o Open Innovation, tá? Que é um motivo da gente estar aqui hoje, falando de Open Innovation. Então, a gente tem esse espaço aberto dentro da Renault e que a gente também procura explorar ele para fora. Então, o que a gente está fazendo agora é criando alguns Renault Labs, né, uns hubs fora da Renault, para aumentar a nossa capilaridade junto às universidades. Então, a gente tem um Renault Lab no Senai SIC, que ele é voltado para energia eficiência energética. Né? Então, lá as pessoas falam sobre esse assunto. A gente, recentemente, em julho, inaugurou um na UP, né, na Universidade Positivo, que também tem o objetivo de trazer a academia e a empresa numa parceria. Né, e agora, em dezembro, se tudo der certo, dia 11 de dezembro, a gente, com a parceria do Ali e do professor Cleverson, a gente inaugura o Renault Lab na Federal, que vai ter por tema, então, startups e empreendedorismo. Tá? É muito difícil a gente conseguir, dentro da engenharia, startups que nos solucionem as dores. Né? Porque a gente não pode moldar, a startup não se molda a nossa dor. É a gente que tem que se moldar ao que a startup oferece. Né? E aí a gente é um pouco quadrado dentro da empresa também. Né? Como a gente consegue fazer essa moldura? E a gente tem um outro lab, né, que é o do Cubo, que está em São Paulo, então está um pouco mais distante, mas também captando startups. E, para finalizar, nós temos o Renault Experience. Não sei se vocês já ouviram falar, a gente vai começar a divulgar. É uma iniciativa muito bacana. Então, a gente coloca à disposição toda a estrutura do Twizy, né? Toda a maquete numérica do Twizy. E existe um projeto a ser feito ali em cima do Twizy, que você tem que fazer ele ser útil para a sociedade. Né? E o último ano, quem ganhou foi um concurso mundial, o melhor do país vai para a França e lá concorre com os outros países que a Renault tem em fábrica. E quem ganhou esse ano foi o Brasil, foi a Orne Twizy, né? Foi uma startup, então, que fez o projeto de uma mobilidade com o Twizy para cadeirantes. Né? Então, eles criaram um aplicativo que o cadeirante pode chamar um carro adaptado, sendo o Twizy, para a necessidade deles. Então, foi esse o projeto que eles fizeram, foi muito bacana. A gente está lançando o ciclo agora para o segundo ano, e é uma iniciativa que a gente faz junto com as universidades, então a gente espera a colaboração de todos os estudantes para participar disso daí, é muito bacana. E é assim que a gente trabalha um pouco a inovação dentro da Renault, com muitas pedras, muitas dores, mas também muitas alegrias. Né? A gente consegue levar um pouco essa inovação para dentro da empresa, e cada dia mais, e logicamente com a ajuda de todos e desse ecossistema que está se formando. Obrigada, pessoal. Obrigado, Caroline. Para lembrar, nós somos parceiros desse projeto aqui com a UFPR, a Renault, com o Texa, que a gente vai inaugurar aqui no Centro Politécnico. Né? Uma empresa gigantesca, de um tamanho, né, internacional, e uma empresa curitibana minúscula. Nós temos 30 funcionários hoje, mas com o mesmo objetivo. Né? Sabe que o valor que tem a universidade, e sabe que aqui que a gente vai conseguir os talentos que vão conseguir mexer as empresas. Bom, vou chamar aqui o Walter Pieratiani, presidente da Pieratiani, para fazer o seu case. Obrigado. Obrigado, Thiago. Boa tarde a todos. Quero agradecer aí o convite da organização. Um dinossauro entre os jovens, né? Mas eu acho que tenho uma experiência para contar que é interessante. Nós fomos uma startup 27 anos atrás. Né? A história se repete. Eu comecei, me formei em engenharia também.
Naquela época começava-se também muito cedo. E com 22 anos eu fui para a Itália, fui para Roma, fui ser professor da Universidade de Roma, o mais jovem professor da escola. E voltando, eu trabalhava na Pirelli, numa grande companhia, e eu era pesquisador. Era pesquisador na área de P&D. Antigamente, inovação se chamava P&D, viu, gente? E nessa época, a gente trabalhava com pesquisa, com desenvolvimento de produtos e tal. Quando eu voltei para o Brasil, muitos anos depois, eu tive o sonho de fazer uma empresa de consultoria que ajudasse as companhias a se tornarem mais inovadoras, em 1992. E nós fundamos a Pieracciani em 1992, nos fundos de uma casa no Morumbi, em São Paulo, na lavanderia. A gente colocou papel de parede assim em cima do azulejo para parecer que era madeira, mesinha, e startupamos lá 27 anos atrás, né? E hoje eu estou aqui no meio desses jovens empresários, empreendedores, dirigentes, muito feliz, me tornei investidor anjo, nós temos 8 startups investidas, já saímos, já entramos de outras, e eu vejo que aquele sonho de 27 anos atrás se torna realidade. Nós já atendemos, durante esses 27 anos, empresas de todo tipo, de todo tamanho, sempre com uma missão de torná-las melhores, de torná-las mais inovadoras. Porque as empresas formam um tecido muito importante para a sociedade, né? E se você fizer empresas melhores, se vocês com as startups ajudarem as empresas a serem melhores, vocês estão fazendo uma sociedade melhor. E uma sociedade melhor significa um mundo melhor. O nosso propósito sempre foi esse. A gente sempre pensou grande, né? Como vocês pensam grande. E a gente conseguiu. Acho que, olhando para trás, né, e olhando as nossas startups investidas, a gente percebe que a gente conseguiu avançar. Então, vim aqui compartilhar um pouco dessa experiência com vocês, falar da inovação aberta. Nós estamos muito embrenhados nisso. Fizemos programas para vários programas importantes do Brasil. Inova Abra, fomos nós que idealizamos e operamos. Programa da Oi, de inovação aberta na Copa do Mundo, um dos primeiros, 2014, fomos nós que implantamos, operamos, idealizamos, operamos. E, com isso, a gente tem uma outra visão de inovação aberta que pode ser rica nesse compartilhamento, nessa troca. Muito bem. Somos 28 pessoas, a velha geração e a nova. Somos 14 meninos e 14 meninas, o que para nós é motivo de muito orgulho, né? Isso foi planejado, não foi casual, né? E temos 3 áreas de atuação. A gente atua em consultoria para inovação. Nós temos uma conexão direta com o Politécnico de Milano, no Centro de Inovação e Design do Politécnico de Milão. A gente foi buscar esse lado mais europeu da inovação, menos americano e mais europeu, envolvendo design, arte, emoções, inovação de significado. Já ouviram falar em inovação de significado? Não. E o Politécnico de Milão está trabalhando nessa tese há 10 anos. Nas horas vagas, para descansar, eu escrevo. Então, a gente tem uma pequena editora e tem um livro que chama-se Design Driven Innovation, que é do Politécnico de Milão. A gente traduziu para o português. E a gente foi buscar esse lado mais emocional da inovação. Educação para inovação. Nós criamos, 8 anos atrás, um curso de formação de faixas pretas em inovação. Já formamos mais de 700 executivos. Esse é o curso in company da Embraer, o iBelt, é o curso in company da BRF, é o curso in company do Bradesco, e tem turmas abertas também. Então, nós recebemos estudantes e executivos para formá-los faixas amarela, verde e preta em gestão da inovação. E a terceira área é a área de funding. Nós fomos os primeiros a mexer com incentivos fiscais para a inovação. Porque, se não tiver dinheiro, naquela época, os caras nem aceitavam falar com a gente,
Né? Imagina em 92 você falar, olha, vim aqui para falar de inovação, vamos conectar vocês com universidades. Os caras jogavam, naquela época tinha cinzeiro em cima da mesa, os caras jogavam cinzeiro na gente. Né? Então, vim aqui para falar de inovação, e abaixa que voava... Estou exagerando, mas basicamente é dinheiro para inovar. Então, com isso, a gente tem o que fazer consultoria, como fazer educação e dinheiro para fazer. Então, não tem desculpa para não fazer inovação, concorda? O que fazer, como? Te arrumo grana? Pô, para, né? É, essa é um pouco a receita que fez a gente sobreviver 27 anos. Fazer mais de 700 projetos. Né? Companhias de todos os tipos, né? Grandes, pequenas, médias, startups. Né? A gente acabou de acelerar 12 startups para o varejo, no Laboratório Brasileiro de Inovação do Varejo, que é uma iniciativa do governo federal lá em São Paulo. A gente montou um laboratório de varejo, acelerou 12 startups. Mas tem de tudo aí, tem empresas grandes, médias. E, para fechar, né, nesses só 5 minutos, teria 5 dias para falar sobre inovação, mas eu queria dizer para vocês que nem sempre a questão da inovação aberta é tão romântica quanto parece. Né? Do lado de lá das corporações, está muito difícil de fazer engajamento. Né? O CSE, o Corporate Startup Engagement. A gente está apanhando bastante nos últimos 10 anos. Nós fomos pioneiros nisso também, como eu falei para vocês, com Fiat, em 2012, com Mio, depois Oi, 2014, e assim por diante. Mas os motivos que hoje estão por trás, gente, das conexões, são vários. E é importante que vocês consigam ler, interpretar o que, de fato, a corporação está esperando quando se aproxima de uma startup. É, pode ser uma questão de marketing, de aparecer, né? Quero aparecer como inovadora. O Magazine Luiza, a ação dela multiplicou por 100 em 3 anos. Vocês acham que foi por quê? Porque ela apareceu inovadora com o Magazine Laboratório, ela pode ser a Amazon brasileira, e isso aí multiplicou o valor das ações por 100. Então, existem companhias, né, e iniciativas cuja única missão é... Não estou falando que a Magazine Luiza fez para aparecer, tá? Estou falando que parecer inovador aumenta o valor da companhia. Foi esse o exemplo que eu quis dar. Tá? Agora, existem muitas companhias que fazem os movimentos apenas para aparecer. A questão da prospecção e vigilância tecnológica... Né, espionar o ecossistema, saber quem é que pode vir a ser meu concorrente para eu engoli-lo antes que ele cresça, né? É um motivo legítimo. Tá? Então, o monitoramento, a prospecção e vigilância... Tem gente que não tem a menor ideia quem vai ser o concorrente dele. Os grandes bancos, o Bradesco, não tinha a menor ideia, em 2015, 2014, quando nós chegamos lá, tinha a menor ideia quem ia ser. Sabia que não era o Itaú, concorrente dele. Dizia, o Itaú eu sei que não é. Agora, quem vai concorrer comigo, eu não sei. Né? Se dentro de uma garagem aqui atrás da Cidade de Deus tem 4 jovens que nem vocês montando um banco digital. Né? Então, essa questão da vigilância, da prospecção... Equity, uma pequena parte das companhias, de fato, vão se aproximar por equity. A gente fez uma pesquisa no ano passado, uma das nossas investidas, que é a 100 Open Startup, fez uma pesquisa. E acho que 4% ou 5% das companhias declararam que queriam se aproximar de startups para serem sócias. Equity. Fazem porque os outros estão fazendo, né? Buscam a transformação digital, mesmo sem saber o que é. Buscam absorver a cultura da inovação, toda a história de fazer rápido, errar, squads, erro como aprendizado. Né? Então, quem sabe, eu convivendo com as startups, eu consigo trazer um pouco dessas crenças para mim. E a maioria, 75% na última pesquisa que a 100 fez, buscam um fornecedor
rápido e barato de soluções. É o grosso. Tá? Então, não é tão romântico quanto parece. Tem uma pitada aí por trás de realidade, de dureza, de busca de business muito forte, que eu acho que é importante que vocês saibam e estejam sempre preparados para isso. Né? Então, a minha mensagem é mais ou menos essa daí. É, a gente tem trabalhado para... A gente tem trabalhado para mudar essa mentalidade nas companhias, né? Treinando executivos, ajudando-os a enxergar que as startups são a grande revolução empresarial. Na minha época, Thiago, quando você perguntava como é que é a sua empresa, a gente desenhava uma pirâmide, né? Cheia de quadradinhos. Hoje não é assim. Né? Hoje você desenha a rede. Vocês viram a rede da Carolina? Que rede intrincada. Isso é a rede de inovação da Renault. Mas, se vocês subirem um andar, vocês vão ver a rede, né, de operação, a rede do impacto na sociedade e assim por diante. Então, as pirâmides viraram redes. E a gente está ajudando os executivos a abrirem os olhos para isso. E nessas redes vão ter professores universitários, como nós. Vão ter startups, vão ter centros de inovação, centros de pesquisa. Né? Vão ter pessoas fora do Brasil pesquisando em Milão e assim por diante. Então, essa grande revolução é que vocês vão fazer. Vocês são os centuriões, os romanos desse novo império. Aliás, posso fazer um jabazinho de um minuto? Eu estou lançando meu quarto livro, já está na Amazon, chama-se Império da Inovação. E é uma pesquisa que compara o Império Romano, a mais pujante, a mais admirada organização de todos os tempos, né, com as empresas modernas do Vale do Silício, as empresas de vocês, e mostra que existem alguns fundamentos que sobreviveram 2000 anos. Mesmo assim, as pessoas ainda relutam em implantar. Né? Então, Império da Inovação está em pré-venda na Amazon. Quem se interessar em entender o Império Romano, por que deu tão certo, vai descobrir que o Império Romano deu certo por conta da gestão da inovação. Os caras eram ultra inovadores. E tratavam as províncias como startups. Obrigado aí pela atenção. Vamos debater, vamos falar um pouco mais a seguir. Obrigado. Obrigado, Walter. Vamos chamar agora a Juliana Mitkevich. Por favor, tenha a palavra. Boa tarde a todas e a todos. Eu não trouxe PowerPoint, então eu vou aproveitar e ficar sentada aqui mesmo. E antes de eu começar, eu queria perguntar para vocês, quem conhece a Votorantim aqui? Muito bom. E o que vocês conhecem da Votorantim? Cimentos. O que mais? Metalúrgica, o que mais? Logística. Energia. Banco. Estão surgindo coisas aí. Bom, a Votorantim, o Grupo Votorantim, ela tem várias unidades de negócio, né? Vamos dizer assim, várias investidas. E uma delas, né, é a Votorantim Cimentos. Mas, mais do que a Votorantim Cimentos, a gente tem mais cinco investidas. Uma é o Banco Votorantim, que alguém citou. Outra é a Votorantim Energia, que é produtora de energia limpa, eólica e hidráulica. E solar, estamos começando com solar. Tem também a Citrosuco, que é produtora de suco de laranja. Tem a CBA, que é a Companhia Brasileira de Alumínio, e tem a Nexa, que é a mineração de zinco. Então, só para contextualizar, porque essa pergunta eu gosto muito de fazer, porque acho que a Votorantim é muito a Votorantim Cimentos, né? Então, a gente tem um portfólio aí bem legal de, né, de commodities, de produtos e serviços. E a Votorantim é uma empresa centenária, né? Em 2018, nós fizemos 100 anos, e a gente fez uma reestruturação, né,
A gente teve esse grande projeto que chamou Votorantim 18, Horizonte 1818, que é repensar, né, pensar na Votorantim daqui nos próximos 100 anos. Então, acho que foi muito interessante esse modelo e eu, esse projeto, eu particularmente trabalho no Centro de Excelência da Votorantim, eu fico em São Paulo, mas hoje a gente está em três regiões diferentes, que é em São Paulo, Curitiba, aqui, e em Lima, no Peru. Então, basicamente, o que, que o Centro de Excelência faz? Ele é, né, por muito tempo, foi o Centro de Serviços Compartilhados, na verdade, o escritório de back-office de todas as investidas do grupo. Então, desde folha de pagamento, de toda a gestão de benefício dos funcionários, gestão de ativos, né, patrimoniais do grupo, toda a parte de infra, de sustentação de TI, somos nós que fazemos. E aí a gente entendeu, né, de um tempo, de uns 3 anos para cá, que o Centro de Excelência, né, esse Centro de Serviços Compartilhados, né, com toda essa transformação, não só digital, mas toda essa transformação e adaptação do mundo hoje para essas novas tendências, o que, que a gente poderia fazer para agregar mais valor às nossas investidas? Né? Então, a gente está passando por um movimento, né, de transformação e a inovação é um pilar fundamental. E a inovação ela começa não com a tecnologia, porque a tecnologia está aí, ela começa pelas pessoas. Né? Porque acho que a empresa, por mais que ela tenha uma marca, o que, que ela tem de mais valor, né, são as pessoas. Então, a gente está passando por todo um movimento de transformação, de mudança de mindset, e aí como que a área de inovação trabalha com isso? A gente tem 3 pilares principais, porque também inovação, se eu perguntar para vocês, cada um vai falar uma coisa, e eu não vou falar que está errado. Né? Cada um tem uma visão de inovação, mas a inovação ela só é bem feita quando ela é contextual, quando ela está dentro de um contexto e é bem estruturado. Né? Tem uma direção, né? Que é a inovação estratégica. E, para a gente, dentro do Centro de Excelência, a gente tem 3 pilares fundamentais, que é o primeiro, a cultura de aprendizado ou do reaprendizado. Então, a gente desaprende para aprender de novo. A gente tem o intraempreendedorismo, que é fomentar esse mindset empreendedor nos nossos funcionários, e o programa de Open Innovation. Então, esses 3 pilares compõem a governança de inovação do Centro de Excelência. E é bem interessante que, inclusive, a gente, semana que vem, dia 12, a gente vai ter o nosso Innovation Day, já é o nosso 3º Innovation Day que a gente faz, aqui em Curitiba, vai acontecer dia 12, e a gente tem 6 alunos de graduação aqui da UFPR participando para nos ajudar a desenvolver, a resolver desafios reais da empresa. Então, acho que isso também é um super exemplo de inovação aberta, quando você convida os alunos com mentalidades diferentes, cursos diferentes. A gente está falando aí de 3 alunos de engenharia elétrica, 1 aluno de engenharia mecânica, 1 de engenharia ambiental e 1 de direito. E os desafios são bem diversos de diferentes áreas de atuação e eles vão nos ajudar a desenvolver, né, a resolver esses desafios. Então, isso é um dos exemplos que a gente faz de inovação aberta com essa parceria que a gente tem sempre tentado aproximar, não só das universidades, mas a gente entende que, então, pegando o pilar de Open Innovation nosso, a gente entende que a gente tem as áreas principais dentro da empresa, e aí são áreas, hoje, que a gente desenvolve novos produtos, não só novos produtos para as investidas, mas agora a gente está com um olhar para o mercado, então, novos produtos, né, digitais, novos produtos e serviços digitais para o mercado. Hoje, a gente já tem 3, a gente tem uma intra-startup que surgiu dos funcionários, que chama Valier, de inteligência imobiliária, que surgiu de uma dor interna e agora a gente viu um potencial de mercado muito grande. A gente tem o Smart Health, que é sobre a gestão de saúde dos nossos funcionários. E a gente tem também prevenção de perdas, um outro produto que é para redução de fraudes,
né, e risco de processos dentro da empresa. Então, esses três produtos hoje, a gente não está só enxergando como aplicação para as investidas, mas também para o mercado, e a ideia é a gente continuar desenvolvendo produtos que agreguem valor tanto para os nossos clientes internos, que são as investidas, quanto para os clientes externos. E aí, a ideia do Open Innovation é que a gente entende que diferentes áreas da companhia, tanto as áreas de sustentação que garante hoje o core business nosso, quanto a área de desenvolvimento de novos produtos, que a gente tem que ter diferentes tipos de conexões com o ecossistema externo. E é assim que a gente, né, faz a governança do nosso programa de inovação aberta. E aí eu não vou também me delongar muito, porque eu acho que é muito mais interessante e rico essa discussão que a gente vai ter. Muito obrigada. Obrigado, Juliane. Então, vamos iniciar as questões, as discussões. Bom, lembrando que todo mundo pode fazer pergunta. Acho que foi passado qual é o aplicativo para vocês fazerem a pergunta. Se puder pôr no telão ali para o pessoal fazer. Eu já tenho algumas questões iniciais e vou iniciar por elas, mas de volta. Mas é o bate-papo, quem quiser puxar outra coisa, fazer outras perguntas direto para os outros panelistas, fiquem à vontade. Bom, iniciaria com uma questão mais aberta, né, ampla, no sentido do porquê a gente está fazendo inovação aberta. Acho que a gente tem vários tipos de empresas, tem a Pieracciani, que trabalha transversalmente, né, fomentando isso dentro das empresas, temos duas empresas que já têm os seus programas em funcionamento, a Aulish não mostrou isso, mas são empresas que estão iniciantes, e a minha é novíssima. Né, então, mas acho que a pergunta vale para todos. Então, a gente usa a estratégia aí de inovação aberta para resolver que problema, né? Por que a gente faz inovação aberta? Então, essa é a pergunta que eu queria fazer para todos e discutir um pouco esse tema, em que momento que as empresas, o que ela vai resolver, o que ela busca com inovação aberta, o que essa inovação aberta traz para as empresas. Vou começar pela Juliane, porque o Walter... Ele vê nisso, então vai trazer para a gente uma boa frente, vou da direita para a esquerda. Por que inovação aberta? Né? Se é para simplificar a pergunta. Funcionou. Pronto. Bom. Por que inovação aberta? Bom, eu acho que tem várias respostas, né? E, para dentro da Votorantim, né, pensando no Centro de Excelência, eu acho que a inovação aberta ela tem papéis diferentes e muito importantes. Acho que um deles é para agregar ao serviço que a gente presta. Né? Então, a inovação aberta, por exemplo, um dos cases que a gente tem hoje é de um serviço que hoje a gente presta e a gente fez uma parceria com uma startup para agregar mais valor ao cliente final. Então, a cocriação de serviços é um valor muito importante que a gente hoje tem como inovação aberta. Um outro pilar assim, que a gente enxerga muito importante é a de agilidade, porque hoje a gente tem uma governança, a Votorantim, né, centenária, tem uma governança muito robusta, preza muito pelo compliance. Então, a startup, às vezes, internamente, os processos que a gente tem interno não tem tanta agilidade, assim, porque demanda de um processo talvez mais cauteloso. A startup, quando vem, agrega, né, e a gente faz provas de conceito para testar serviços que podem agilizar o nosso processo também, é uma fonte importante. Então, a gente acelera a startup, a gente faz uma prova de conceito, testa aquela startup e depois faz um contrato de try and buy. O contrato de try and buy é que, assim que deu certo a POC, a prova de conceito, a gente automaticamente já contrata aquela startup para realizar o serviço para a gente. Então, tem o modelo de serviço, de prestador de serviços, tem o modelo de cocriação, tem o modelo de P&D, onde a gente faz conexão com as startups. Hoje, a gente não tem nenhum, mas a ideia é que a gente consiga fazer conexão, na verdade, não com startups, mas com universidades, para desenvolver partes das nossas soluções. Porque hoje a gente tem um grupo de Data Analytics dentro da empresa para também mexer com todas as bases de dados que a gente tem, que, inclusive, são muitas, de muitos funcionários. E também muito de processos industriais que a gente também tem dentro das empresas. Então, como que a gente coloca inteligência
dentro desses dados e a gente consiga fazer parcerias com as universidades para que a gente consiga desenvolver tecnologia proprietária, né, para dentro da Votorantim. E isso tudo tem um benefício, um ganha-ganha. Né? A gente não pensa só no nosso benefício, mas como que o ecossistema também vai se beneficiar com essa parceria. E aí tem diferentes formas, né, que é a de cocriação, a de serviços, a de desenvolvimento de inteligência ou de tecnologia proprietária, né, com conexão com centros de inovações, ICTs, universidades. Então, eu acho que existe aí um grande pool de possibilidades, inclusive de venture capital, né, de CVC, de corporate venture capital, que hoje a gente também está... Né, é um pilar que a gente entende que é muito importante, mas que a gente está ainda tentando ter um processo muito bem mais estruturado e essa conexão mais clara dentro da Votorantim para que a gente consiga também pensar em futuros possíveis investimentos nessa startup. E eu acho que esse é o maior ganho, né, do Open Innovation. Eu acho que quando você incorpora ou quando você investe numa coisa que vai alavancar e vai agregar valor ao cliente, aí acho que é o valor do Open Innovation, né? Que é essa relação. Hoje em dia, a gente não consegue mais só olhar para dentro. Né? A gente precisa criar redes, eu acho que vai muito no que o Walter falou, o que a Renault, né, mostrou, e o que você, que o Igor está fazendo com a Ulist, que é criação de plataformas de rede, que vai ajudar e que vai trazer um benefício, um valor agregado maior para o nosso cliente final. Então, acho que o olhar é muito do cliente e como que a gente consegue agilizar essa geração de valor para o cliente e facilitar, acho que, a vida deles. Igor. Oi, acho que está funcionando. O nosso exemplo é um pouco até mais simples, porque a gente não tem todo esse dinheiro ainda de... colocar startups lá dentro do Ulist, então, um recurso bem escasso mesmo, para tipo, a gente é todo dia, o último dia do mês. Agora a gente acabou recebendo um aporte do SoftBank, que a gente divulgou recentemente, mas hoje a gente trabalha muito com Open Innovation em questão de parcerias. Assim. Acho que o Ulist busca sempre muitas parcerias, independente de qual seja. Tipo, a gente é bem parceiro da própria Madeira, então, já que eles vendem móveis, a gente tem lojistas que vendem móveis, porque a gente não dá o nosso estoque para Madeira e eles também venderem por meio do Ulist. Então, a gente faz algumas estratégias assim, com Contabilizei também a gente já fez algumas coisas. Hoje a gente puxa muito evento, então o time está começando a escalar agora, a gente está com 260, a gente quer chegar a 900 pessoas. Então, agora a gente está se juntando mais a universidades, saindo um pouco mais de dentro de casa. Então, um pouco pelo contrário do que a Ju falou, tipo, a gente não consegue colocar dinheiro em startups ainda. Não entendi. Mas vocês conseguem trazer para dentro de casa. Hoje, muitas coisas que foram feitas dentro do Ulist. Com Ulist Customer Service, vamos dizer assim. Foram feitas coisas criadas pela gente. Mas a gente está crescendo e a gente viu que não adianta a gente querer fazer tudo dentro de casa. Não existe isso. Então, muitas estratégias, como o próprio mobile, a gente já está com parceiros nos ajudando nesse ponto. Marketing, a gente já tem agência que nos ajuda nesse ponto. Customer service também já tem gente ajudando nessa frente. Tecnologia, em todas as áreas possíveis. Mas acredito que para nós é algo um pouco mais incipiente, essa parte de Open Innovation. Então, a gente puxa muito hackathon, trazendo muitas universidades para dentro do Ulist, não só a gente indo, mas programas focados em universidades. Então, teve uma remessa de Ulist Start, que era especificamente para alunos de universidades, então foi um processo só para isso. E acredito que aos poucos, com o nosso conhecimento agora e com esse aporte, a gente vai começar a escalar essas iniciativas. Então, para a gente é um pouco recente o Open Innovation também. Sim, estão criando coisa ao mesmo tempo, né? Não vão parar de criar, mas ainda assim conseguir trabalhar com outras frentes que criam é complexo, né? Exato. Até porque hoje a maioria dos lojistas nossos, eles trabalham com desktop, assim. Computador, desktop, está lá operando no dia a dia, mas a gente começou a ter uma demanda muito alta para mobile.
E era uma funcionalidade bem simples, que é, acho que vou ser bem transparente, é responder pergunta de pré-venda do Mercado Livre. Então, cara, o cara quer a resposta muito rápida e geralmente ele não está na frente do computador. E a gente não tinha essa expertise dentro de casa. Para a gente fazer o processo, para contratar, para entender a arquitetura do Olist, ia demorar muito. E a gente acabou entrando em contato com várias empresas focadas em mobile. E foi um processo que valeu muito a pena. Assim. Hoje está rodando mobile, está quase 100% integrado com o nosso desktop. E é esse tipo de parceria que a gente está buscando. Não só tecnologia, mas em todas as outras frentes do Olist. Até porque, no final do dia, para o nosso lojista, é uma experiência única, não é tecnologia, marketing e produto. É um fluxo único de serviço, vamos dizer assim. E é a questão da rede, né? Da mesma maneira, é a rede. A gente, como empresa super pequena, né, mostrando o case aí de empresas super pequenas, quando a gente saiu da Universidade Federal, a gente foi para a FIEP em 2 anos de aceleração. Quando a gente saiu da FIEP, a gente decidiu que não teria... Chegou um momento na FIEP que a gente falou... A gente tinha 12 startups em aceleração ali na FIEP e a gente viu que a gente tinha feito negócio com 6 delas já. A gente falou, não podemos ficar sozinho. Daí, quando a gente saiu e teve que alugar o nosso próprio espaço, a gente alugou um andar inteiro, chamamos outros sócios do mercado da construção, né, e mercado imobiliário, e montamos uma incubadora. Então, hoje somos 18 startups, nós como um dos sócios temos 14% dessas startups todas e fomenta um ecossisteminha nosso. Então, também tentando trabalhar rede, né? Caroline, queria fazer essa pergunta para você e complementando aí um pouco que eu tirei da universidade, né, o papel do carro na mudança da indústria. Você falou que realmente hoje a indústria, né, você diz, e eu concordo, a indústria automobilística não é hoje a que está puxando essas inovações, né, ainda incrivelmente é vista como aquela que ainda não alterou tanto, né? Está todo mundo esperando o que vai vir dos carros, mas, historicamente, né, tem o livro A Máquina que Mudou o Mundo, Womack, né, e mais um outro autor, que mostra que toda a revolução que a gente vive hoje foi por causa dos carros. Né, tanto o Fordismo quanto o Toyotismo, vamos assim dizer, foi o produto que mudou a sociedade drasticamente do jeito que é hoje. Mas, de fato, hoje eu sempre fico bravo. Assim, por que meu carro não tem por que não pega um Apple, um iPad e põe aqui no lugar do painel, aqui, que pelo menos eu já sei que eu tenho tudo, eu posso até brincar no coisa. Né? A gente sabe que as mudanças não são tão simples dentro da indústria gigantesca. Né? Mas, enfim, Caroline, por que vocês optaram, né, a mesma pergunta para todos, por que vocês optaram pela inovação aberta como estratégia para continuar no mercado? Né? Bom, então, dentro da engenharia da Renault, a gente usa a inovação aberta basicamente com a parceria com as universidades. Né? E o que a gente faz é levar as nossas dores para dentro das universidades. Então, problemas que nós não sabemos resolver ou que demandam muito tempo dos nossos engenheiros que estão fazendo projetos, né, ou uma expertise a mais que a gente também não tem, a gente leva para dentro das universidades para que a gente tenha essas respostas e que elas sejam diferentes. Né, que elas sejam diferentes. Essa também é uma das principais razões do Open Innovation. As nossas dores, a gente 90% delas talvez a gente consiga tratar internamente, mas muitas vezes a gente opta por levar isso para fora para que as respostas sejam diferentes. A gente acaba sendo um pouco formatado pela indústria. Né? Então, a gente está dentro da nossa casa, a gente tem uma média de engenheiros que estão ali há pelo menos 5 anos, já tem um mindset Renault, já pensa como Renault, já pensa nos nossos famosos cadernos de encargos, o que pode, o que não pode fazer. Então, a gente fica fechado. Né? A gente acaba se fechando numa solução que, seguramente, não é a solução que o mercado quer. Então, esse time to market, com certeza, a indústria automotiva não tem. Então, isso é uma das principais razões. E a outra razão, que obviamente vem por trás, é uma razão de RH, digamos assim, é captar talentos. Né? Se a gente procura uma indústria automotiva que seja o motor de mudanças ou que pelo menos acompanhe as pessoas, o que o mercado quer, a gente precisa mudar as pessoas que lá dentro estão. Né? Então, a gente precisa captar esses talentos de algum lugar. E a gente entende que hoje as universidades podem sim nos dar esses talentos que a indústria precisa. E também, então, é um dos motivos que a gente abre essa porta para as universidades dentro da Renault. Maravilha. Walter, por favor, por que as empresas devem optar por inovação aberta? Né? Por que essa estratégia, digamos que teria seus departamentos internos, várias outras maneiras, mas por que inovação aberta?
É, eu mostrei lá os vários motivos que a gente constatou, né? É, aquele slide vai estar disponível para vocês todos. Então, na verdade, é tudo aquilo, mas tem uma história por trás que eu acho que a gente tem que abrir os olhos, principalmente vocês, as novas gerações. É, uma grande revolução. O mundo dos negócios nunca mais vai ser o mesmo. Vão ser redes, né? Eu vivi a invenção da internet, né? Já estava trabalhando e estava ganhando dinheiro. Então, quer dizer, é uma revolução, você fala, cara, mudou tudo. Tem uma nítida sensação que nós estamos passando de novo por isso, sabe? Que o mundo dos negócios está se redesenhando. Então, não existe um motivo único, assim, porque a Renault vai buscar uma startup, né? Existe uma inserção num novo desenho organizacional. E quem quiser fazer negócio vai ter que fazer nessa nova regra de jogo, nesse novo desenho do tecido empresarial. As empresas formam um tecido, né? Esse tecido está mudando. Imaginem que ele esteja mudando de material, mudando o tamanho do fio, mudando o tamanho. Ele está se reconfigurando. Então, a gente tem um privilégio espetacular, vocês. Eu também, porque eu estou ainda nativa, forte. Mas a gente tem o privilégio de viver essa revolução e comandá-la, né? Então, assim, as organizações que a gente vai, assim, eu posso dizer que com o tempo você vai desenvolvendo sensibilidade. Você entra na organização, você diz, cara, esses caras já sacaram a revolução. Eles estão se alinhando. Ou você entra em outra companhia e diz assim, esses vão morrer. Morrer não morre, né? Porque os caras ganharam tanto dinheiro com aquele Brasil antigo, que eles vão murchando, assim, vão murchando. Aí fecha uma fábrica, aí fecha outra, né? Aí leva a inovação para fora, as multinacionais levam para fora e vão murchando. Mas, assim, qual é o motivo pelo qual eu vou buscar startups? É fazer parte do novo mundo dos negócios. É uma revolução estrutural. Talvez seja muito maior daquelas que eu vivi, né? Do telex para o fax, do fax para o e-mail, inventaram a internet, conecta todo mundo. Tipo, cara, sabe? Isso tudo mexe muito com o tecido empresarial. E vocês vão viver a mais forte delas, que é as pirâmides ruírem, como ruiu o Império Romano, e nascerem as redes. Parece que nesse pouco tempo de mudança, aí, quando a gente tentou colocar tecnologia nova no mercado, na indústria de construção, que é super tradicional, a gente aprendi com o Euclésio, um cara do mercado, que o ser humano acaba se mexendo um pouco mais, é muito mais fácil o ser humano se mexer, porque ele tem por um medo de morrer do que ele se mexer por uma oportunidade que ele pode captar mais, né? Então, é meio que assim, desculpe os termos, mas é quando a água bate na bunda que, de fato, a gente vai se mexer. E aí, me parece que a vantagem competitiva que mudou, então, dentro de todo esse cenário de mudança, né, que estou aqui no prédio da administração, vou falar besteira, mas Michael Porter, né, que colocou essa questão da vantagem competitiva das empresas, que mudou. Antes você tinha vantagem competitiva porque você tinha uma logo mais bonita, tinha um escritório mais bonito, ou tinha um atendimento mais flexível, ou tinha um fornecedor que fornecia um material mais barato, ou tinha um processo interno melhor, uma tecnologia melhor. E a gente está vendo hoje que mudou isso aí, quer dizer, a tua vantagem competitiva agora já não é mais isso, quer dizer, a tua interação com o usuário, a tua rede de contatos, é isso que tem mantido as empresas, né? Então, essa mudança toda que você mostrou, e é legal a gente saber que a gente está vivendo isso, está muito pautada assim, de morte, né? Quer dizer, se você montar uma empresa tradicional, ou montar uma padaria agora, que simplesmente ela é mais bonita, então vou poder vender mais caro, talvez não seja uma vantagem competitiva muito grande, ou muito estável, ou uma barreira muito grande para, né, para você se posicionar. Mas talvez vender o pão por mobile, talvez conhecer melhor as pessoas que estão te vendendo, orientar ele para ver se ele quer mesmo um pão, né? Quer dizer, existem outras vantagens aí que a gente está buscando. Os quatro disseram, seja nessa primeira rodada de resposta ou na primeira vez que se apresentaram, um pouco sobre o papel das pessoas. Eu, dentro da empresa, sempre tive aquela visão de que, ao mesmo tempo que é a coisa mais difícil a gente mudar as pessoas, é a coisa mais fácil.
Então, assim, eu diria assim, eu quero desenvolver um software, quero desenvolver um novo carro, quero desenvolver alguma coisa, tem a sua complexidade, preciso de pessoas, preciso de dinheiro, preciso de recursos, preciso de tempo, qualquer que seja o recurso. Mas para eu mudar o meu... Então tem lá o seu gasto, né? Mas para eu mudar a cabeça de uma pessoa, salvo todas as nossas limitações próprias, né, psíquicas e quaisquer que sejam, eu poderia mudar da noite para o dia. É só eu ter um mindset diferente. O que, que eu gasto de energia para mudar meu mindset? Vamos pensar o exemplo de eu tenho carro e viajo com o meu carro, uso com o meu carro dia a dia, vou trabalhar e volto, e para eu mudar e para eu começar a andar de bicicleta. Para eu fazer essa mudança de usar meu carro e começar a usar bicicleta, é uma coisa super complexa, por um lado, né? Porque, pô, eu adoro meu carro, porque se chover, porque não sei o quê, porque eu tenho fio, é uma coisa complexa. Por outro lado, ele pode acordar, ter um sonho e falar, agora eu vou de bicicleta. Pronto, vou de bicicleta. Então, por outro lado, é super simples. Então, parece que é um momento em que o que vem depois da inovação, pessoas sempre me cobraram isso, o que vem depois, que é uma palavrinha da moda, né? E isso ficou sempre uma perguntinha na minha cabeça. E parece que são as pessoas que vão vir, né? A gente já vê notícias vindo do Vale do Silício, como sendo uma referência aí, que hoje muita gente já investe nas pessoas e não tanto nas ideias. Então, as ideias vêm, as ideias pivoteiam, as ideias evoluem, aquelas ideias já não fazem mais sentido, dependendo do que já saiu mês passado, de novas soluções, de novos players, mas as pessoas continuam, né? Então, eu queria fazer uma pergunta para vocês todos. O que vocês têm trabalhado para conseguir mexer com as pessoas, né? Mudar a cultura das pessoas em si, sejam para entender uma inovação aberta, seja para participar, seja... É a questão cultural, né? É um dos pilares ali da excelência que você comentou, Juliane, sobre da parte da Votorantim. Então, o que vocês têm feito para mudar a cabeça das pessoas? Por favor. Não, é livre. Posso? Além de estar à frente da área de inovação da Renault, eu estou à frente da Escola de Engenharia, então, que é justamente como preparar as pessoas. E essa discussão permeia a nossa vida o tempo todo, né? Como mudar o mindset. Então, a gente tem duas frentes. Então, a primeira, talvez um pouco mais radical, a gente chegou no momento que a gente falou dar formações técnicas, fazer a pessoa saber fazer é fácil, a gente sabe. O que você precisa aprender dentro da Renault, eu te ensino. Eu sei te dizer o que você precisa. A nossa mudança é quem a gente quer que mude. Quem a gente quer formar. Quem são as pessoas que a gente quer colocar na Renault. Então, a primeira mudança é essa. Então, quem são os nossos novos colaboradores? Que não precisam mais ter o perfil dos antigos. Porque, para saber fazer, a gente ensina. Então, a gente quer pessoas que pensem diferente. Então, a gente foi na base. A base é... A pessoa que vem, ela não precisa ser mais técnica, ela precisa ter soft skills. O resto a gente ensina. Então, essa é a primeira mudança para mudar nesse mindset. E a segunda mudança, por estar dentro de um business, aí você me ajuda, Juliana, se acontece isso na Votorantim também. E também, acho que o Walter vai muito no sentido do que você falou, provar que esse novo mindset agrega valor ao business. Então, agrega valor, e eu digo, traz renda, né? Traz dinheiro para a empresa. Então, a gente fala de inovação. A partir do momento que eu provo que a inovação trouxe dinheiro, cash, as pessoas me compram, né? Então, essa é o que a gente percebe de mudança de mindset. Ah, opa, parece que a inovação serve para alguma coisa. Parece que ela traz um pouco de dinheiro aqui. Então, vamos prestar mais atenção. É isso que eu vivo, que eu sinto um pouco na Renault. Ela tem que estar atrelada ao business, né? Não sei como é que é, Ju, lá na Votorantim. Eu acho que está bem, né? Acho que tudo que você falou tem que trazer valor ao business, né? Inovação. Então, é quick win, mas também pensar naquele horizonte. Tem os três horizontes, né? Horizontes de inovação, que é inovar no core business, inovar... né, em novos negócios, e a inovação disruptiva. Então, nesses três horizontes, e ele está num gráfico de tempo e valor,
Acho que está muito relacionado, a gente tem que permear esses três horizontes, mas sempre também trazer o valor financeiro, né? Que no final do dia é o que paga as nossas contas. Mas eu acho que, assim, você levantou dois pontos, eu acho que lá na Votorantim a gente pode falar de três pontos. Que o primeiro é, a liderança tem que comprar inovação. Se a liderança não comprar, não adianta, né? Isso, felizmente ou infelizmente, eu não sei qual que... Porque hoje a gente ainda tem aquela estrutura mais hierárquica dentro da empresa, e se a alta liderança não comprar, não vai adiantar, né? Então, hoje a gente tem os líderes comprados com inovação, né? Então, é uma coisa já alinhada. Acho que o segundo ponto são também a avaliação de competências, a gente chama de competências secundárias, que não é aquela competência que o funcionário executa, exerce no dia a dia dele, mas o que mais esse funcionário faz, né? O que mais os colaboradores fazem? Como que a gente pode aproveitar essas outras competências? Tem uma funcionária que trabalha com design, mas ela também programa, ou ela sabe fazer uma outra coisa, e essa habilidade ainda não tinha sido compartilhada, a gente não sabia disso. Então, nossa, ela faz isso, que legal, vamos trazer ela para cá, né? Às vezes, também, as pessoas estão exercendo uma função errada. E eu concordo muito com o que você falou, de que nem todo mundo precisa mudar. Hoje, a gente tem vários horizontes. Um horizonte é de garantir a sustentação, então, a operação tem que continuar rodando. Então, não é todo mundo que tem que inovar, né? Mas essa mudança de mindset também tem que acontecer em um grupo de pessoas, né, para que a gente consiga enxergar as tendências, né? Consiga pegar insights do ecossistema externo e agregar no nosso negócio. E, para isso, acho que, voltando à sua pergunta, como mudar essas pessoas, eu acho que as pessoas elas mudam e aí, né, por incentivo, gente. Ninguém muda por vou mudar hoje porque eu decidi mudar. Não. Tem sempre um incentivo. E o incentivo pode ser de diversas maneiras. O incentivo pode ser propósito. Hoje, a nova geração chega com... né, tem que fazer sentido para mim. O que eu faço hoje tem que fazer sentido para mim. Então, como que eu incentivo esse grupo de pessoas que busca propósito? Dando para eles propósito. Aí tem, talvez, uma geração, ou, sei lá, pessoas que, talvez, trabalham com incentivo de metas. Não, então tem que estar na minha meta. Então, eu vou mudar a meta. Eu vou colocar metas de inovação. Ou eu sou mais incentivada por reconhecimento. Eu quero ser reconhecida. Eu quero ganhar um prêmio. Então, eu entendi o modelo mental dela de incentivo, que é por prêmio. Ou tem, sei lá, conhecimento. Eu preciso aprofundar, eu quero conhecer mais. Eu tenho um incentivo pela busca de conhecimento, então, eu vou dar um treinamento para aquela pessoa. Então, o que a gente fez foi mapear, a gente lançou uma enquete de mapear quais são os modelos mentais de aguçar a criatividade. Né? E o próximo passo seria o modelo mental de que tipo de incentivo cada pessoa precisa. Porque a gente sabe que a gente não é igual. Oi? Vocês lançaram para a empresa inteira? A gente lançou a Dia de Criatividade, a gente lançou para a empresa inteira. Mas aí a gente não tem o nome da pessoa. A gente tem pools, né? Clusters de pessoas que têm modelos mentais de criatividade diferentes. Então, como que eu aguço aquela criatividade? Porque eu acho que a inovação ela vem do vazio. Né? Acho que não tem muito... Cada um tem um vazio diferente do outro. Né? Como que eu aguço isso? E as pessoas são diferentes, elas têm modelos diferentes. E a ideia agora é qual que é o modelo de incentivo para cada tipo de pessoa, para cada grupo de pessoa. É isso. Acho que, do nosso lado, como a gente coloca e traz inovação nas pessoas, se eu não me engano, era essa pergunta, né? Era focado nisso. Mas hoje, cara, a gente é uma empresa de tecnologia, isso não deixa de ser verdade, mas no nosso centro deve ter pessoas. Assim. Senão vai ser só um escritório com vidros transparentes, uma cachorra no escritório, comida às vezes de graça e só. E isso não motiva no final do dia. Isso talvez incentive as pessoas a quererem estar num local como esse, como o List, mas não as motivam a ficar. A gente trabalha muito com autonomia e liberdade hoje lá dentro. Então, todas as pessoas, independente de área, independente de tempo de casa, têm total autonomia e total liberdade para falar o que quiser, desde que não fere o próximo. Assim. Então, a gente agora está passando por um momento em que está chegando 10, 12 pessoas por semana,
E são muito, nos últimos 3 meses, é muito mais gente nova do que gente velha. E, queira ou não, a gente acabou, a gente nova, mas acabou criando o nosso próprio status quo, assim. E essas pessoas novas estão quebrando muito disso, de, ah, por que é assim? Por que o nosso subscription é desse jeito? Ah, por que o CAC tá aqui ou não está aqui? E a gente acaba se questionando muito nisso. E desde do dia 1, assim, a gente bate muito forte em cultura, no processo de onboarding muito forte. É, a pessoa que chegou hoje tem o mesmo tom de voz da pessoa que está aqui há 3, 4 anos. É, e com isso, talvez a gente consiga criar inovação, mas não inovação coisas malucas, de vai ser um novo produto do List, mas a pessoa que está ali no time de customer service talvez viu uma oportunidade de melhorar o fluxo do trabalho dela no dia a dia. Aquilo para a gente é inovação. É, talvez não seja em uma escala enorme, como lançar um novo produto para atingir um segmento específico, mas melhorou o trabalho daquela pessoa e daquele time. Mas existe uma mística muito grande sobre inovação, né? Exato. O que é inovação? Não é criar um produto novo, não é lançar, no meu caso, um carro novo. Não, é inovar no seu processo, é fazer uma coisa que melhore o seu fluxo, é fazer uma coisa que te traga mais performance. Isso é inovação. Exato. Isso, e aí você tem vários tipos de inovação. Pode ser inovação incremental, que é melhorar o processo, uma mudança simples em algum processo, ou a inovação mais disruptiva, né, que é de construir mesmo, de criar novos produtos e serviços. Eu acho que depende muito, de novo, da estratégia de inovação que a empresa, né, define. Acho que isso é muito importante, a inovação contextual. Depende do contexto. Isso pode mudar, né? A inovação não é uma coisa fixa. Ah, agora nós vamos fazer assim. Não, vai mudando de acordo com o tempo. E acho que aí o Open Innovation ajuda muito na adaptabilidade, na agilidade de se adaptar a esse novo ambiente que vem mudando constantemente. E um negócio que tu comentou, que eu gostei bastante, Ju, foi referente a pessoas de diferentes skills, assim. Você trouxe, essa pessoa pode estar fazendo design, mas ela gosta disso também. E o nosso escritório, ele é todo moldado, quase não tem paredes e tudo mais, não é para ser legal nem nada. Os banheiros são geralmente nos centros do nosso escritório, é geralmente para a gente acabar se trombando com pessoas que talvez a gente não falaria no nosso dia a dia. Eu trabalho com o time de produto, fico mais com o time de catálogo, que é o pessoal do meu squad, mas é muito difícil eu ter interação com alguém de logística, por exemplo. Então, hoje, a gente, o próprio time de cultura do List, puxado pela gestão, fomenta muito essa troca de andar no corredor. Então, a gente tem muitas cerimônias durante a semana ou durante o mês, que é para eu ter contato com alguém de customer service, é para eu ter contato com alguém do time de financeiro, porque talvez aí acaba gerando conexões por alguns assuntos similares e já se desenvolveram projetos dentro do List, tipo, com pessoas de buyer experience e catálogo. É que, na teoria, vocês jamais iriam colocar essas pessoas juntas. Nesse sentido, a gente fez um programa desde o começo do ano também, em a Renault, que na hora do almoço, entre meio-dia e 30 e 1 hora, que é naquele espaço que a gente chama de Creative Lab, que é a materialização da inovação, a gente é um espaço aberto para as pessoas compartilharem seus talentos. Então, ali tem gente que dá aula de yoga, tem gente que vem falar sobre paintball, né, marma, softball, traz esses negócios. Tem gente que fala sobre cinema, tem gente que vem falar sobre, enfim, uma diversidade de assuntos e de pessoas. E ali você também gera esse tipo de conexão, né? Então, a gente colocou na hora do almoço, a pessoa almoça rapidinho, vem ali, gera essas conexões. E você vê que, eu falei do softball e do yoga, porque dali, desses dois grupos, principalmente, as pessoas realmente se conectaram. Eles saem dali, pessoas que não se conheciam, que esse momento gerou essa oportunidade de eles se conhecerem, e a partir dali, eles saem dali, e estão jogando junto, estão fazendo yoga no parque. Então, você vê que ali fomentou a oportunidade das pessoas se conhecerem. E é óbvio, né? A gente não está fazendo isso porque a gente acha legal. A gente está fazendo isso para criar conexão, para que no dia a dia do trabalho, quando você precisa de uma coisa, pô, a gente conhece, cara. Lembra aquele dia de sorte? Pô, então, me ajuda aqui no negócio. Tal. Então, tudo tem um propósito no final, né? Tudo tem um propósito. Acho que isso é bem interessante. Rapidinho, a gente também tem o time de inovação, porque a gente tem a área de inovação, que é full-time, que trabalha o tempo inteiro com inovação, e tem o time part-time, que aí são um representante de todas as, de cada gerência que a gente tem, justamente para fazer essa conexão, né, que eu acho que é fundamental. Então, eles têm uma carga
semanal para trabalhar com inovação como grupo. Então, para levar, inclusive, inovação para as áreas deles. Eu não sei qual ferramenta de comunicação interna usam nas duas empresas, mas a gente usa lá no Lixa, a gente usa o Slack. E tem um appzinho, eu não sei se é só para o Slack, que chama Dunnit. Basicamente, você configura ele e, semanalmente ou quinzenalmente, ele faz o matching de pessoas de áreas diferentes. Então, é bem divertido. E, às vezes, ele coloca você com pessoas, sei lá, marketing. Aí você vai tomar café, quer tomar café com essa pessoa de marketing? Então, você acaba conversando e conhecendo pessoas que tipo, não faria sentido para você. E, principalmente, agora está sendo importante para a gente, porque quando eu entrei tinham 40 pessoas, você conhece todo mundo. Agora nós somos em 250. Todas as pessoas que entram toda semana, elas se apresentam, tem um minuto de pitch para falar o que gosta, o que não gosta, de onde veio e tudo mais. Mas é impossível você conhecer todo mundo. E o Dunnit consiga ajudar a gente a criar essas conexões de escritório. Uma das coisas que mais me anima é ver que eu acredito que 100% das pessoas que saírem da Ulix, elas não vão conseguir trabalhar numa empresa tradicional. É aí que a gente muda, é aí que a gente vê que a coisa pega. O cara não vai achar um ambiente da Ulix pior do que trabalhar num ambiente tradicional, né? Então, é uma mudança importante na carreira profissional. O cara acabou de entrar e já trabalha numa empresa dessa, onde ele tem liberdade, onde ele pode falar, onde para depois ele sair num lugar, cara, vai lá, carimbe, passa aqui o dia carimbando e tal, eu acho que é uma mudança legal para a sociedade. Walter, eu imagino que você chegue numa empresa grande e venha de cima para baixo, quem deve chamar vocês deve ser a alta cúpula das empresas, você falou Bradesco e tal, então são empresas realmente do porte dessas duas aqui, por exemplo. E aí, daqui a pouco, você fechou o teu contrato e aí você olha toda aquela estrutura e, beleza, vou ter que convencer todo mundo a jogar no time e abrir a cabeça. Como é que é esse processo aí com as pessoas? É bem isso mesmo, dá um frio na barriga. Mas, assim, eu vou dividir a resposta em duas respostas, porque vocês falaram de duas coisas. Vocês falaram de cultura organizacional e falaram de pessoas. Primeiro, eu vou falar de cultura. Existem culturas mais favoráveis à inovação e menos favoráveis à inovação. A parte, vamos dizer assim, os puffs coloridos, vamos chamar assim, ajuda, porque as práticas reforçam as crenças e as crenças reforçam as práticas. Mas não é isso que faz a cultura inovadora. Tá? Então, a cultura, a gente fez uma pesquisa, o ano passado terminamos a pesquisa, quais são os 9 valores vigentes nas 40 empresas mais inovadoras do Brasil, né? Que eram os valores que a gente vem vendo ao longo dos anos em todas as empresas inovadoras que a gente trabalhou, né? E aparecem lá em comum 9, 10 valores, erro como aprendizado, pessoas em primeiro lugar, conectividade, são valores, são crenças. É isso que faz a cultura. Cultura é isso, né? Cultura é o que pega bem. Pega bem errar e aprender na Votorantim? Pega. Outra coisa bacana sobre cultura organizacional é que é possível mudar a cultura organizacional. Na minha época, tinha gente que falava a besteira de que cultura organizacional não se mexe. Prova Votorantim, prova Renault. Votorantim mais do que nunca, né? A cultura do trabalhar duro, do Antônio Mínimo de Moraes, aquela história toda, está sendo substituída por uma cultura de fazer diferente, inovar e tal. Então, é possível mudar a cultura. Para qual cultura eu devo mudar a minha organização? Para a cultura da adaptabilidade, que é regida por 9, 10 crenças essenciais. Então, o que você faz? Você vai buscar, Thiago, você vai buscar essas crenças, discutir com a alta direção e que atitudes correspondem a essas crenças. E nós vamos trabalhar isso, né? E o líder tem um papel essencial. Você falou, né? Alta liderança, engajamento e tal. Por quê? Porque o líder, ele rege a cultura. Ele é o símbolo da cultura, ele é o portador da bandeira da cultura. Então, se eu falo erro é oportunidade de aprendizar, e eu exercito isso, eu mostro isso, eu reconheço isso, eu esparjo a cultura. E, se a gente agora for falar de pessoas, eu vou falar uma coisa surpreendente. O líder da revolução não é o gênio tecnológico que faz algoritmo com 115 mil variáveis. Não é. Eu pus aí um símbolo.
Esse ano faz 500 anos que o Leonardo da Vinci morreu. Pois o Homo Vitruviano, o homem Vitruviano, né? E eu acho que quem vai liderar a revolução, até foi legal você falar isso, Juliana, que vocês estão buscando ver que saberes as pessoas têm, né? Mesmo que sejam fora, e você também reforçou, né, Carol? Você falou, poxa, vamos falar de yoga, vamos falar de... enfim, né? Porque o Leonardo da Vinci era isso, né? O camarada era arquiteto, matemático, biólogo, escultor, pintor, arquiteto, o cara é tudo, né? Então, o líder, nesse mundo novo, o líder é o camarada que conjuga um monte de conhecimentos, um monte de saberes, não é o craque de tecnologia. A gente, quando vai ouvir startups, vai avaliar, ajudar os nossos clientes a investirem, a gente leva muito em conta isso, Tiago, sabe? Se existe essa questão multicultural, de culturas fora, de saberes fora da caixa e do dia a dia. É isso que faz esse caldo de conhecimento, é que propicia a capacidade de inovar. Legal. Eu falo que hoje em dia, a gente fala muito do intraempreendedorismo, né? A Juliana falou alguma coisa disso também, que não tem mais aquele, eu vou virar um empreendedor, que eu tenho todo o estresse de conseguir as coisas, ter que quebrar e ter ideia e pôr na prática, ou vou virar empregado, onde eu vou me dizer o que tenho para fazer, e vou fazer bem feito e vou matar aquilo, né? Quer dizer, agora todo mundo tem que matar um leão por dia, né? Então, o intraempreendedorismo nesse sentido. Mas eu sempre digo para os que saem da empresa ali, que eu não quero receber numa entrevista de emprego uma pessoa que saia da minha frente e diga, Thiago, eu conheço tudo da tua área e deixa comigo que eu vou resolver tudo que você tem. Esse cara, né, que tem muito conhecimento, às vezes não é tão importante quanto aquele que vai dizer, Thiago, talvez eu não entenda muito do que você está me falando ainda, mas eu estou afim de resolver. Né? Então, a vontade de resolver do cara, às vezes, para mim, na minha empresa, quando eu contrato, já é maior do que necessariamente o conhecimento que ele tem ou que ele vai trazer para a minha empresa. Tem cargos, tem situações que a empresa realmente tem que trazer conhecimento pronto, mas, de maneira geral, para mim, a pessoa que está mais interessada em resolver aquele paradigma, te ajudar com os teus desafios, é mais importante aquela pessoa que vai se sentar para você e dizer, já sei tudo, já tive experiência em um monte de empresa. Porque a gente está inovando. Eu parto do princípio, cara, o que você entende da minha empresa? Você está no meu dia a dia aqui para ver? Né? Então, bom, eu tô perguntando para o Alexandre como é que a gente vai fazer as... Ele está dando um WhatsApp dele lá, vai me responder aqui. Mas eu queria fazer uma pergunta mais, se todos puderem responder. Vou deixar todo mundo assim... preocupado com a resposta. Depois eu vou deixar um pouquinho cada um falar livre, né, um fechamento aí, e depois as perguntas do público. Vou fazer a pergunta aqui para todos, é assim, se todo mundo pudesse dizer para a gente erros que cometeram, um ou dois erros. A gente sabe que a cultura do aprendizado é fatal, todo mundo aqui já sabe o valor, já entende isso, já vê na prática. Então, eu fiz errado, isso é maravilhoso, a gente adora quando as pessoas erram dentro desse ambiente. Então, eu queria que alguns compartilhassem dentro das suas ações de inovação aberta, ou quaisquer que sejam erros que a gente possa complementar aqui no que tange a trazer as inovações para a empresa, para a gente poder compartilhar. Então, o que vocês fizeram e que deu errado nesse processo todo aí? Nossa, tem um erro que eu convivo com ele até hoje. Odeio ele. Na Renault, a gente teve... O nosso erro foi abrir uma plataforma de ideias. Então, a gente tem uma plataforma, ela existe até hoje, mas a gente... Ela fecha, ela existe, mas ninguém mais tem o direito de colocar nenhuma ideia. Que você coloca uma ideia. Eu tive uma ideia. Então, a minha ideia é que o carro tenha 3 rodas, e a gente tem esse tipo de ideia lá. E aí, cabe no meu time de inovação tratar essas ideias. E hoje eu tenho lá umas 300 ideias, eu não sei o que fazer com essas ideias. Porque eu não posso deixar a pessoa que deu a ideia sem uma resposta, porque isso acaba inibindo a pessoa de contribuir com a inovação. Mas são ideias que... Gente, tipo, um carro de 3 rodas não vai rolar, entendeu? Tipo, não num curto prazo, ou não é assim que funciona, né? Tá? E a gente fez essa ideia... E aí, pelo amor de Deus, a gente tem que parar de falar de ideia, a gente tem que falar de problemas, de dores, como a gente quer resolver. Então,
chega de ideias. Vamos partir para problemas reais, que a gente tenha a mão de resolver. Ideias, elas não são nada sem execução. Então, tem essa plataforma, ela existe, mas ela está fechada, e agora a gente tem que tratar essas 300 ideias, responder com profundidade cada pessoa e fomentá-las a procurar, então, problemas. E isso é triste, Juliana, só se me permitir, isso é triste porque, por um lado, né, as empresas começam a falar, nós temos que nos meter facilmente na cabeça do gestor, vem, então, vamos ver quem está ali na operação, vamos dizer, né, eles darem as ideias, afinal, eles que estão, de fato, trabalhando, vão pegar a ideia deles e vão partir dessas ideias, né? E aí o cara promove um movimento desse interno das empresas, né? Então, vamos criar o banco de ideias, né? Conceitualmente já não faz sentido, mas tem lá o banco de ideias. E aí ele fracassa, porque realmente vem, às vezes, ideias, né, da lua, né? E aí fica difícil ele dar um segundo passo, uma segunda estratégia para inovar, porque a primeira ele fez, foi lá, apareceu, oh, nós temos que mudar, nós vamos fazer um banco de ideias, vai lá, o banco de ideias não deu certo, e aí agora ele vai vir com a segunda ideia dele para fazer a empresa mexer, e agora ele está morto, porque agora ele vai vir com a segunda ideia, a empresa inteira já olha para ele, ah, veio o carinha do banco da ideias que não resolveu nada, vai vir você com a segunda ideia? Isso é super crítico, a verdade é que ele tentou, deu errado. Vamos para o próximo. Eu acho que foi assim uma, sabe, esse banco de ideias foi lançado há uns 2-3 anos atrás. Sabe aquela coisa assim, a gente tem que fazer alguma coisa, a gente tem que fazer uma inovação, banco de ideias, foi. É natural sair. É natural, mas é um... É natural, mas é errado, mas é natural sair essa então... ideia. Obrigada, compartilho da mesma dor. Porque isso aconteceu também na Votorantim. Há uns 2 anos atrás também a gente tinha esse... o programa Inove, o canal de ideias. E eu acho que não é nem julgando a ideia das pessoas. Zero julgamento. Eu acho que qualquer ideia ela é válida, ela é muito bem-vinda, tem uma justificativa. Mas eu acho que a partir do momento que você não entende o problema, é uma ideia Nutella. Uma ideia que não vai alimentar, que não vai resolver o problema. Eu não sei ainda a causa raiz do problema. Né? Eu estou resolvendo o sintoma do problema. O sintoma. E não a dor. Então, a partir do momento que você não tem um entendimento aprofundado do problema, você vai ter uma solução e pode ser uma solução rasa. E aí, não adianta culpar o empregado pelaquela ideia. Aquela ideia foi genuína, às vezes, para reduzir custo, vamos tirar uma roda. Mas qual que é a real dor? Né? Talvez, se a redução é custo, qual que é a real dor do custo? O que gera mais custo na fabricação de um carro, por exemplo? Então, assim, pensando nisso, a gente pivotou exatamente agora. Deve ter uns 3 meses que a gente cancelou o programa de ideias. E a gente está passando por um momento muito mais aprofundado de entendimento de problema. E que, inclusive, é que os alunos da UFPR vão participar semana que vem. A gente fez 2 meses e meio de aprofundamento de problema com técnicas de design thinking. Então, assim, eu estou entendendo exatamente, fiz a jornada do usuário, jobs to be done, mapas de stakeholders, matriz, certezas, dúvidas, suposições, fizemos todas as técnicas, né, adequadas para cada tipo de problema, a nossa persona, para realmente entender qual que é a principal dor. Fizemos a árvore de realidade atual para definir quais são realmente as causas raízes, porque se aparece com um monte de problema e um monte de dor. Mas quais são realmente as causas raízes daquelas dores? Né? Então, eu acho que é muito interessante essa mudança. Né? A gente também saiu por aí. Então, a nossa solução foi implementar esse problema Real Solutions to Real Problems, que é baseado no Design Thinking. Então, tamo junto. Vamos compartilhando mais, se vai dar certo. Se não der, a gente muda de novo. Mudamos de novo. Que é isso, é o processo de aprendizado. E só para... Então, um exemplo nosso, acho que está muito alinhado, mas agora um exemplo de open innovation, porque talvez o que eu falei aqui ficou parecendo que a gente faz open innovation muito rápido e fácil. Não, a gente não faz muito rápido e fácil. A gente ainda está passando por um processo de aprendizado de como se conectar com o ecossistema externo. E um erro muito grande nosso foi de fazer uma prova de conceito, de testar a experiência do usuário. E aí foi lindo, a gente fez um teste de conceito, de uma prova de conceito de uma ferramenta para bater ponto, né, para o funcionário, né, para o colaborador
fazer a gestão de ponto dele. E a experiência foi incrível. Todo mundo amou a plataforma. Agora eu tenho ela na palma da minha mão. Eu faço a minha gestão de ponto. Meu gestor não precisa lá ficar mudando toda hora no final do mês, né, alinhando. Mas, quando a gente foi fazer a integração com o nosso RP, SAP não funcionou. E aí, assim, a gente gerou uma grande expectativa, inclusive na empresa toda e no nosso cliente, para não funcionar. Então, ficou muito claro que o alinhamento, né, técnico, seja técnico, como todo tipo de alinhamento, não só jurídico, de fazer, né, a parte toda, talvez, mais burocrática de NDA, de assinar, fazer uma RFI, um contrato, enfim. Quem são as pessoas que têm que estar envolvidas no processo? Elas não podem ser envolvidas depois. Elas têm que estar tudo alinhado. Segurança da informação, vai acessar dados sensíveis. Agora está vindo a lei LGPD, a nova lei. Então, como que a gente se adequa, mas também de uma forma ágil, para poder fazer essa parceria mais rápida? E aí a gente está elaborando hoje, para contornar isso, a gente está elaborando um processinho, né, porque a gente tem que atacar uma coisa de cada vez, um processo de fast track de contratação de startups. Né? Então, aí quem que a gente junta? Suprimentos, segurança da informação, jurídico, todas as partes interessadas da empresa para co-criar isso junto e nos dar mais agilidade. Então, a gente aprendeu muito com isso. Um exemplo. Igor, erros que a Olist tenha cometido aí nos seus passos. Eu vou trazer um que foi, inclusive, que eu participei muito, assim. Ano passado, a gente estava com... A gente era dependente dos Correios e Correios entrou em greve. E a gente trabalha com entrega de pacotes no final do dia. E não, a gente precisa ter uma rede logística muito mais ampla que os Correios. E eu acabei puxando um produto e, basicamente, o objetivo era... TN transportadoras plugadas no list, criar esse core de TN transportadoras plugadas, para no momento que chegar o pedido, a gente consegue rotear para que tenha um frete mais barato e ou prazo de entrega menor. E a gente começou a criar esse core desse produto. Teve o buy-in de todo mundo, mas eu estava puxando como PM, mas teve buy-in de logística, teve buy-in de C-level, e começamos a desenvolver, e a gente começou a gerar expectativas em clientes, até em público interno nosso. E vai sair em julho, não saiu em julho, vai sair em outubro, não saiu. Black Friday já estava em cima para a gente, que é a data mais, o pico do ano para a gente. E acabou que saiu o produto em janeiro desse ano. Nós somos ágeis. Cara, a gente é uma empresa pequena, dá para rodar muita coisa rápida, só que a gente começou em maio e foi terminar isso em janeiro. Tipo, cara, a gente não tem dinheiro sobrando. A gente não está com o jogo ganho. E a gente conversou muito depois. A gente tentou inovar em algo que talvez não precisava, sabe? E o que a gente fez em fevereiro foi basicamente uma integração com uma outra transportadora à base de cola e barbante, como a gente fala, rodando manivela na mão. E está funcional até hoje, assim. Mas, tipo, e se a gente tivesse feito isso em maio do ano passado, entendeu? Quantos pacotes a mais o Olist tinha entregue? Quanto de GMV, que é a nossa métrica principal? GMV é basicamente quanto um pedido chega para nós, né? É preço mais, produto mais frete. Quanto a gente teria rodado? Quantas transportadoras a gente poderia ter plugado na base de cola e barbante? Tipo, são ICs que não aconteceu, mas não vale a pena a gente ficar remoendo também. Mas foi um dos grandes erros que a gente cometeu e que eu tive muito nesse projeto. E que, queira ou não... É frustrante, assim, no final do dia, porque eu estava na frente, isso, conversava com o nosso level, conversava com o Thiago, e ele jogava essa expectativa para o nosso board. Então, o board vinha com essa expectativa, o time de CS tinha essa expectativa, e, no final, a gente não atendeu expectativas, que eu acho que é o que mais dói. As pessoas confiarem em você e você não conseguir entregar aquilo. Então, acho que esse foi um dos erros, mas o modo como a gente tratou isso foi... A gente fez meio que um post-mortem, a gente errou aqui, aqui e aqui. Só não vamos deixar isso acontecer para frente, porque não foi um erro de uma pessoa específica. Todo mundo comprou, e a partir do momento que todo mundo comprou, é tipo o Disagreeing Committee. Você não era muito a favor, mas foi tomada essa decisão, vai para todo mundo para cá. Se não deu certo, ok, só não vamos tentar ficar replicando isso, porque óbvio que não é sustentável. Mas talvez esse seja um dos grandes erros holísticos que eu presenciei nesses últimos anos e que me marcou muito, porque eu estava bem próximo.
Eu vou deixar, eu quero que o Walter fale, não necessariamente erro de vocês, mas coisas que vocês viram nas empresas, mas a questão do problema, definição de um problema, né? Todo mundo diz que é um bom primeiro passo para uma boa solução. E eu, na época que trabalhei na prefeitura, tive muito contato com muita empresa, startup, e vim e, Thiago, tenho uma ideia. Primeiro que ideias, se você pegar na internet, você acha um milhão de ideias. Então, ideias realmente não é. Ainda vejo pessoas hoje no ecossistema com medo, com receio de dizer a ideia delas. Não, meu negócio é mais ou menos assim e tal, mas diga o que você quer fazer, qual que é o valor que você quer entregar. Não, então, tenho que ver, então, acho que não é mais assim. Não vou contar minha ideia, que você vai roubar a ideia. Então, a ideia por si só não vale nada, tem que fazer a ideia, mostrar valor, ganhar valor no mercado, aí sim você começa a valer alguma coisa. Mas eu vejo muita gente nessa época da prefeitura, eu lancei um programa que era Curitiba, Cidade das Startups, tem 470 startups inscritas, esses dias fui olhar lá o banco de dados, já não estou mais na prefeitura, mas chamei as 40 primeiras à época. E, assim, eu falo, as pessoas tropeçam na escada e aí elas vão acabar com as escadas do mundo. Porque tem muito papo de que aquelas historinhas do Uber começou porque o dono do Uber queria pegar um Uber e não conseguiu chamar um táxi, então ele teve a ideia. Então, sempre parte de uma experiência profissional da própria pessoa. Mas tem que ver se aquilo é um problema mesmo. Tropeçar na escada e querer acabar com as escadas do mundo, talvez não seja o problema. Talvez você que errou, não devia ter tropeçado. Talvez você que estava não ficar pensando em outras coisas e prestar atenção na escada, né? Então, realmente consegui identificar o problema. E eu li um artigo há uns 2 anos na Harvard Business Review e que é para a gente tentar eliminar brainstorming. Então, chuva de ideias, né? Sentar e daí. Então, digam aí, vamos dizer as ideias, né? E esse artigo propunha uma metodologia que era chuva de perguntas, de problemas. Então, senta-se com todo mundo e a gente começa a elencar problemas. Então, cada um vem com problema, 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 e a gente vai elencando os problemas, mas esses problemas estão juntos, mas esses não, até o ponto de você chegar de fato quais são os problemas. Então, acho que o ponto da questão do problema é um primeiro passo que, às vezes, todas as empresas podem fazer de uma forma simples, sistemática, né? Até chegar quais são os problemas que possam ser divididos ou classificados, problemas estratégicos, problemas táticos, operacionais, problemas de mercado, de vantagem competitiva. Mas teus problemas são os primeiros passos. Walter, depois do Walter eu vou abrir para as perguntas do público. Eu vou ser super breve, então, para deixar as perguntas para o público. Eu vou falar para vocês que a disciplina de gestão da inovação é nova. E essa transformação que a gente está vivendo é muito profunda. Portanto, erros acontecem todos os dias. Eu não vou falar dos erros dos nossos clientes, mas tem muitos erros. E nesse campo de geração de ideias, ideia é commodity, né, gente? Os caras botam uma energia gigante para fazer, é um erro muito comum. Mas quando você perguntou, Thiago, você falou assim, qual foi o erro que você cometeu? E veio uma resposta assim, do fundo do meu coração, né? Apesar de eu ter sido assim, precoce em tudo, começar muito cedo, dar aula e tudo mais, meio prodígiozinho assim, eu demorei 11 anos para abrir minha empresa. Eu fui 11 anos funcionário numa empresa que eu não estava bem, que eu não estava feliz, né? Então, esse foi meu erro. Eu podia ter decidido antes, largar a engenharia antes, né? Mas vamos deixar para o público perguntar, né? Quem faz as perguntas? Os nossos apresentadores. Estou livre, então. Pode tirar do meu cachê. O meu está pegando aqui. Bom, primeiramente, queria demonstrar a satisfação de ver esse bloco de conversas, principalmente porque temos uma ação em conjunto aí com dois representantes, né? A Renault e a Campestrina. Estamos construindo, então, o primeiro ambiente de inovação ali do Centro Politécnico, aqui dentro da UFPR. E o Walter Peratiano, que é nosso parceiro aí de outros eventos e que também... a gente tem aí uma prévia aí de trazer alguns cursos de capacitação aqui para Curitiba, tá? Junto com a Piratiani no próximo ano, para a gente tá oferecendo um plus aí dentro dos serviços da UFPR. Então, vamos lá. A primeira pergunta é do Heitor. Ele gostaria de saber como as empresas trabalham o alinhamento de expectativas nas relações entre startups e corporações,
uma comunicação que muitas vezes é falha e como é tratada a questão de propriedade intelectual nessas relações de uma forma benéfica para ambos? A pergunta vai para todos. Tá? Como envolver startups e corporações, não sei como a gente pode ajudar muito nisso, List. Eu acho que eu passaria. Bom, no nosso caso, bem sinceramente, a gente ainda está aprendendo. Eu acho uma pergunta super válida e quem souber a resposta, acho que pode compartilhar. Mas, basicamente, o que a gente tem feito, respondendo primeiro a primeira parte, né, é muito de olhar o ganha-ganha, o tipo de parceria e a relação que vai ter de ganho para os dois lados, né, e como facilitar isso. Hoje, para dentro da empresa, a gente tem um problema muito grande quando a gente solicita os dados da startup. Porque a startup, muitas vezes, não tem um KINAI, não tem um local físico, e a gente precisa disso para homologar, para passar pelo processo de homologação, né, do nosso fornecedor, por exemplo. E muitas vezes a gente não tem. Como que a gente consegue, né, flexibilizar ou criar, né, de uma forma inovadora um outro tipo de relação, um outro tipo de parceria que a gente consegue se conectar? E do lado da startup, muitas vezes ela ainda está muito imatura e às vezes o serviço é tão robusto que a gente precisa de um API que vai conectar com o nosso RP, que tem que passar por todas as partes de segurança da informação, e a startup talvez não tenha a prontidão para nos retornar com o serviço que a gente está solicitando. Então, hoje, o que a gente faz é avaliar muito mais tecnicamente e, de novo, chamar as partes envolvidas, todas as partes envolvidas, para sentar na mesma mesa e discutir se realmente faz sentido a gente continuar com essa parceria ou não, né? Ou começar essa parceria ou não. Em relação à propriedade intelectual, eu acho que a gente ainda não teve nenhum caso disso. O que a gente tem feito hoje, inclusive com as universidades, é discutido esse termo. A gente ainda não surgiu, então, como que a gente faz? E aí eu posso falar da experiência que a gente tem com universidades. Hoje a gente assina um termo de cooperação, né, um termo de parceria, guarda-chuva, que a gente fala, em caso de sair alguma propriedade intelectual, a gente vai discutir. Então, a gente não deixa isso só para facilitar, porque também a gente entende que não é assim, não vai saindo toda hora a propriedade intelectual, né? Acho que então, hoje, a gente faz muito... são curtos períodos de parceria com as universidades, e aí muito no sentido do que a Renault falou, que, né, lança desafio em disciplinas para resolver, não é muito P&D ainda, então são disciplinas de 4 meses, 6 meses, que os alunos dentro da disciplina vão tentar resolver um case real nosso, e que eu acho que talvez o potencial de desenvolver uma propriedade intelectual ainda não está tão maduro. Então, por isso, esse é o tipo de modelo. Então, não sei se a Renault tem algum caso, já que vocês trabalham mais com universidades. A gente faz a mesma coisa. Então, quando fala de propriedade intelectual, a gente tem um termo assinado entre as duas partes e vamos discutir depois. Basicamente isso. Depois, com startups, dentro da engenharia, a gente já namorou muitas startups, mas a gente nunca conseguiu fazer nenhuma parceria efetiva. Dentro da Renault, sim, eu sei que existem muitas parcerias. Quando a gente fala de TI, de comunicação, ali tem algumas parcerias que já foram concretizadas, mas dentro da engenharia, muito namoro, muita conversa, mas nada efetivado. Passamos pelo mesmo problema de como cadastrar uma startup no nosso sistema hiper, mega burocrático, que uma startup que não tem toda essa informação. Então, a gente também tem que se adaptar. Basicamente, e alinhamento, conversas, enfim, foi basicamente o que a gente fez. Mas é uma novidade dentro da indústria, eu diria. Walter, alinhamento com as startups em relação, né, às ideias das empresas, das startups e a questão da propriedade intelectual. Elefante e formiguinha dormindo juntos na mesma cama, né? O elefante dá um espirro, a formiguinha sai voando, né? Enfim... A gente criou uma figura, um colchão, um amortecedor entre essas duas coisas. Porque não adianta você dizer para a startup, vai se cadastrar lá no nosso super sistema, aí, porque não vai dar certo.
Não vai dizer, ah, eu vou te pagar em 180 dias. Coitado, os caras da startup, pô, tchau, meu. Não, é formiga e elefante. Então, a gente criou um pulmão de borracha aí no meio. É uma figura, não fomos nós que inventamos, no Vale do Silício tem, na Itália também tem, que é o Startup Studio, né, onde nós vamos ver que startups interessam para a engenharia da Renault, ou o que for, e nós cuidamos dessa relação em todos os sentidos. É, então, e para eles é um projeto, puramente mais um projeto. E a gente resolve os problemas burocráticos, a gente resolve o pagamento do busão do menino da startup que veio, a gente, enfim, estou logicamente exagerando, mas a gente cuida de todos os problemas e assegura a compliance, 100%. Né? Blinda a corporação dos problemas trabalhistas, blinda a corporação dos problemas de contaminação da marca e assim por diante. Então, um trabalho funciona. Que a gente estava para fazer com uma startup era na linha de montagem, não lembro, não vou detalhar, mas chegou um momento que a startup falou para a gente assim, não, vocês estão abusando da gente, vocês querem pagar, sem brincadeira, acho que eram R$5.000 por tudo que eu estou oferecendo. Obrigada, Renault, até a próxima, tchau. Essa é a mentalidade do colonizador, né? Vou colonizar essa startup aí, né? E propriedade intelectual, gente, esquece isso, meu. Isso é como complicar coisas simples, né? Motivo para não fazer. Ah, isso é a propriedade. Vocês estão falando de molécula. Se fosse na indústria farmacêutica, ainda vai, tá? Que é molécula. O camarada desenvolveu uma molécula e tem propriedade intelectual. Aí vamos discutir. Mas o resto, gente. Esquece, nós estamos no mundo da volatilidade. Não, eu vou proteger minha propriedade. Esquece. Não, isso aí é o argumento mais falso que eu já vi para não fazer negócio com startup. Tá? E dos dois lados, tá? Startups também. Tá? Esqueçam isso, propriedade intelectual. Vocês estão inventando coisas, uma depois da outra. Deixa eles acharem que estão roubando. E eu aí, do mesmo lado, deixa eles acharem que estão roubando. E vamos tocar. Né? Essa é a nossa visão muito pragmática assim, de propriedade intelectual. Bom, aqui é a pergunta do Jorge para Renault, para Caroline. Como é que a inovação de origem interna gerenciada na Renault, levando em conta o tamanho da empresa e a centralização, entre aspas, né, dos esforços em apenas um escritório de inovação. Como que a inovação, repete o começo? Tá. Como que a inovação de origem interna é gerenciada na Renault, levando em conta o tamanho da empresa, né, e essa centralização dos esforços em apenas um escritório de inovação? As inovações internas. Então, bom, Jorge, eu entendi que você quer saber como que as pessoas podem contribuir. Vou responder dessa forma, tá? Se ele está aqui e quiser complementar um pouco mais, pode ficar à vontade. Como que os colaboradores podem contribuir com a inovação? Bom, então, a gente é aberto a receber qualquer tipo de inovação. Né? Quando a gente fala em inovação, hoje a gente tem rolando basicamente 4 ou 5 projetos de inovação, inovadoras, eu diria. Um deles, por exemplo, coletar água do ar-condicionado e ela entrar dentro do carro e você conseguir beber essa água. Passar por um filtro e você ter uma torneira dentro do carro. Então, isso é uma inovação que a gente entende como pura inovação. Veio, né, de colaboradores. A gente não tem expertise para fazer isso dentro da Renault. A gente não sabe como fazer operacionalizar isso. Porém, a gente conseguiu o apoio de algumas áreas. Essa ideia foi tocada para frente. A gente conseguiu o fomento da Embrapi. Então, a gente fez essa ideia avançar até certo ponto com doutores, né, professores, doutores. E a gente, agora, para o ano que vem, essa ideia ela está um pouco stand-by, porque ela custa. Ela custa caro, então ela não está entre as prioridades da inovação. E essa é a realidade da indústria, e é assim que funciona. Mas e eu entendo que é frustrante para as pessoas que dão a ideia,
Mas é assim que funciona. A gente é aberto, a gente acolhe as ideias, a gente trabalha em cima delas, a gente procura sponsor para essas ideias internamente. Uma vez que essas ideias têm sponsors, a gente leva ela para a aplicação. Quando são complexas, nesse nível, a gente procura parceiros externos. E quando não são complexas, a gente tenta aplicar nos projetos, enfim. Então, é mais ou menos desse jeito. Espero que tenha respondido. Joia, obrigado. A próxima pergunta é da Samantha. Escutei um ai, meu Deus, aí. Está aqui. Como as empresas fazem a prospecção de possíveis colaboradores para seus projetos inovadores? Acredito que seja a seleção desses colaboradores, né, para participarem dos projetos, se há alguma regra, algum procedimento para isso. Do nosso lado, acho que é bem... vamos resolver um problema de, sei lá, logística. Óbvio, vai ter pessoas de logística. A gente tenta trazer BAs ou pessoas mais voltadas para o negócio que entendem um pouco de logística. E todos os possíveis stakeholders. Então, a gente não tenta pirar de, tipo, vamos trazer o Igor, que é de catálogo, porque, cara, vai ajudar? Talvez muito pouco. Vamos trazer as pessoas que realmente vão conseguir participar mais nesse projeto. Então, basicamente, no List é assim que funciona. Imagino que a pergunta é porque achar um profissional que entenda a inovação, né? O Walter comentou justamente que essa ciência da inovação está começando, então, não é qualquer canto que você encontra uma pessoa... Lá no incubador, a gente teve dificuldade em encontrar uma pessoa que fosse gerir a incubadora para a gente. Então, não conseguimos achar, e eu fiz uma vasculhei, inclusive, na pós-graduação que tem na FIEP, sobre gestão da inovação, acho que está no primeiro ou segundo ano, pessoas que pudessem fazer a gestão da inovação na incubadora para nós. Quer dizer, quem for abrir uma incubadora e tiver que achar um gestor, não vai ser uma coisa fácil. Então, imagino que a pergunta seja isso, né? Que esse profissional não é fácil de achar, né? Acho que vou mudar um pouco minha resposta. Não que invalidou a resposta, mas... Mas a gente sofre com isso também. Tipo, a gente tem grandes problemas do varejo como um todo, e o jeito que a gente tenta resolver hoje é trazer profissionais de fora. Profissionais que já têm muita experiência em outras empresas, em outros marketplaces, por exemplo, Mercado Livre, trazer da própria Amazon, porque são pessoas que têm muita expertise em uma parte específica. E muitas vezes a gente não consegue trazer. E a gente vai ter que caminhar com as nossas pernas. E quando a gente consegue trazer essas pessoas, óbvio que traz um grande know-how para o projeto. E o que a gente faz muito lá no List também é mentorias. Isso nos ajuda muito. Então, tem o pessoal, o time da Endeavor, que dá suporte para a gente. Tem outras pessoas também que são mentoras do List. E a gente sempre tenta trazer quando necessário. Eu acho que a gente tinha um processo, talvez, de contratação, né, de profissionais, que agora a gente está mudando, está mapeando outros tipos de competências, não só os que a gente precisa nas áreas, mas outras competências diferentes e que têm surgido. A gente viu que, internamente, o nosso processo talvez era muito enviesado, né? Então, a pessoa já lia, e aí, se você pensa no público feminino, né, isso é 30%... Quando você lê a vaga e você não tem o fit ali, 30% das mulheres se candidatam. O homem, quando ele lê a vaga e ele não tem fit, 90% ainda se candidatam. Então, talvez... E até na leitura da descrição da vaga, fica muito, talvez, masculino, ou não sei, tem vários vieses, né? Então, o que a gente fez foi Open Innovation, a gente contratou a Kenobi, que é uma startup, para ajudar a gente nesse momento de captação de talentos. Então, a gente lança, a gente conversa com eles, falam que tipo de profissional, de competências que a gente quer, sem, talvez, direcionar muito para áreas de atuação, porque a gente entende também que o engenheiro agora pode atuar em diferentes áreas, assim como economistas, como advogados, né, como qualquer outro perfil, você tem outras competências. Então, a gente simplesmente tenta direcionar para essas competências, né, e responsabilidades que quer fazer, e a Kenobi nos auxilia a selecionar esse tipo de profissional. E, dentro de parcerias com universidades, a gente também tem captado bastante isso. Independente do curso, acho que o curso não é... ele é muito importante, né, para determinadas funções, mas, hoje em dia, a gente vê que a pessoa ela é muito multifunção, né, e tem várias outras competências que podem agregar. Então, acho que é isso que a gente tem procurado fazer. Bom, dentro da Renault, falando especificamente da engenharia, então...
a gente tem essa dificuldade, é difícil achar pessoas com esse perfil, né? É, e uma das ações que a gente fez é... Bom, aqui eu sou representante da engenharia, inovação dentro da engenharia. E a gente começou a procurar o perfil inovador, não engenheiro. A gente percebeu que talvez o engenheiro não seja um bom inovador. Então, para ter as características de um gestor de inovação, a gente começou a procurar com outros perfis, começando a selecionar não engenheiros. O que não deixa de ser uma certa quebra de paradigma dentro da Renault, porque, afinal, você é um não engenheiro trabalhando dentro da engenharia. Então, essa foi uma das primeiras ações para contratar duas pessoas específicas que a gente precisava. Então, foi partindo dessa primeira premissa, que era não engenheiro. E aí, extrapolando um pouco a pergunta, mas a dor que a gente tem é as pessoas que hoje trabalham com inovação, a parte operacional, me ajudem, são apaixonadas. Elas amam inovação. Elas entendem de inovação. Elas respiram inovação. Elas adoram aquilo. E o que eu, como gestora, faço com essas pessoas depois? Para onde elas vão? O que eu faço com esses apaixonados dentro da indústria? Eles vão ficar... Até quando eles vão conseguir se automotivar dentro do setor de inovação na indústria? Então, essa hoje, como gestora, é a minha preocupação. Talvez não tanto captar, porque a gente já encontrou talvez algum caminhozinho, mas, enfim, o que fazer uma vez que essa pessoa está lá dentro? Entendo que por um bom tempo, ou por um tempo, ela consegue se automotivar, e depois? Né? Para onde elas vão? Talvez a indústria fique pequena para elas. Eu não tenho a resposta. Não sei se você tem alguma coisa, Walter, como que você vê? Eu reforço o que vocês duas falaram, né? Eu acho que o profissional inovador é o multicultural. Nós temos uma enfermeira no time, né? Então, e aliás, tem uma sensibilidade e uma capacidade de perceber linguagem corporal extraordinária. Então, o que eu quero dizer é assim: a gente, quando vai fazer a seleção de alguém, a gente faz todos os anos seleção de pessoas. Para nós e para o nosso cliente, a gente vai olhar a capacidade que o profissional tem de enfrentar problemas e como ele pensa. Tá? Então, por exemplo, a gente tem uma manga lá, Thiago, de cera, assim, uma mangona, e a gente tem uma sala que ela não é regular, ela é uma sala meio pontuda. Assim. A gente pergunta quantas mangas dessas cabem nessa sala. Não é para saber o número que vai dar, mas é para ver como o candidato pensa em relação a isso. Se ele vai fazer conta, se ele vai pegar a régua e medir. Vai rir, né? Então, você vê como a pessoa enfrenta uma dificuldade e que linha de raciocínio ela toma. E funciona muito bem, aliás, funciona super bem. E a gente fez fazer a conta, né, para poder saber se o chute se ele sabe chutar, né? Na inovação, você tem que chutar, às vezes, não tem, Juliana? Então, a gente foi fazer conta lá para ver se os chutes batiam. Uma pergunta agora para o Thiago, da Campestrini, do Elias. Ele pergunta qual que foi a maior dificuldade que vocês enfrentaram no desenvolvimento da startup. Que a gente está enfrentando, então. A gente ainda não validou o nosso processo, ainda que nem a Olish, por exemplo. Eu acho que a gente teve um trabalho, graças à universidade, aí, que foi de a gente entender melhor os processos de inovação. Acho que esse é um ponto principal e talvez o que a gente ainda esteja sofrendo. Então, para desenvolver uma inovação, e a nossa visão de inovação seria a gente inova a partir do momento que a gente empreende projetos, então, que tem mais incerteza do que certeza. Então, para abrir uma panificadora, eu tenho incertezas, né? Mas eu tenho, se eu for montar um plano de negócio... Né, para a panificadora, talvez eu tenha algumas incertezas. Eu vou montar um carro elétrico, eu tenho muito mais incerteza. Quanto que eu vou vender? A quanto que eu vou vender? Quanto que vai custar? Será que as pessoas vão gostar? Então, tenho muita incerteza. E aí, em todos os cenários, todos os contextos, essa inovação, para a gente, ela funciona a partir do momento que a gente tem mais incerteza do que certeza, para a gente já é uma inovação. E se for uma inovação, eu preciso de processos de inovação. Outra coisa que eu vi muito na prefeitura foi... Pessoas que saíam dos seus empregos, né, e tem uma ideia, pegava toda a grana que tinha recebido ali de uma rescisão e torrava desenvolvendo o aplicativo. Contratava uma empresa de software e, pum,
gastava lá 40, 50 mil para desenvolver o aplicativo, porque ele tinha certeza que aquilo funcionava. Né? Muita gente também gasta, não, mas eu gastei um ano estudando, calculando, e daí fiz um investimento de 40 mil reais, e chegou no final, pegou o aplicativo, botou no ar, zero acessos. Né? E aí já esgotou todo o dinheiro, todo o passivo com esposa, com marido, com filho, né? Porque botou todo o dinheiro da família naquele negócio, depois nunca mais consegue inventar nada. Então, existem processos para você inovar, para se empreender projetos inovadores, e isso acho que foi a nossa maior dificuldade. Ainda que eu li muito sobre isso, testei muito, todo o trabalho que eu tive na prefeitura de conseguir ver isso, para ficar bem prático para mim, ainda assim, dentro da empresa, eu tenho dificuldades. Então, acho que se fosse para elencar um principal problema, foi conseguir mudar o meu mindset de desenvolver inovações usando metodologias para desenvolver inovações, e não metodologias para desenvolver projetos normais. Basicamente, em vez de projetos tradicionais, eu gasto muito em planejamento e muito em projeto, depois que eu estou certo, eu começo a executar. E em processos inovadores, eu começo a executar e aí vou pensando ao longo dos resultados que eu vou tendo com o que eu já fiz. Simples, porém complexo, por outro lado. Joia, obrigado, Thiago. Próxima pergunta é do Adrian. Vai para o Walter Piratiani. Walter, onde há oportunidades de prospecção de investimentos? Você teria alguma dica de relacionamentos para o Adrian aí, para aqueles que estão buscando investidores? Sim, tenho uma dica. Para as startups, né? Do lado das startups buscando anjos, né? Ou buscando rodadas de investimento. Nós montamos um processo na nossa plataforma, na 100 Open Startups, agora vai ter 100 Angels, os anjos, 100 anjos que a gente vai encontrar e vai aproximar das startups. Então, conheçam a plataforma, eu acho que vale a pena esse caminho, tenham um bom pitch, uma boa proposta e frequentem o ecossistema. Eu acho que não tem muito mais o que falar. Eu queria fazer só um pequeno retoquinho numa resposta que eu dei, que depois eu me conscientizei aqui, que talvez eu possa ser mal interpretado. Quando eu falei de propriedade intelectual, o que eu quis dizer é o seguinte, não vamos achar que a desculpa para não fazer é propriedade intelectual, foi isso que eu quis dizer. Tá? Então, é lógico que é importante a propriedade intelectual, a Carolina deu um exemplo aqui espetacular, né? Tomar água dentro do carro com o ar-condicionado funcionando. Então, isso é um tipo da coisa que é muito importante, propriedade intelectual é importante. O que eu não acho razoável é não se fazerem negócios entre startups e corporações por conta da propriedade intelectual. Eu acho que isso é uma desculpa. Você pode ser muito bem contratar especialistas para proteger um negócio desse, né? E não achar uma desculpa para não fazer negócio. Tá? Aliás, startups, se vocês quiserem esse tema para desenvolver, estamos abertos. E de propriedade, ainda diria, software não tem propriedade intelectual. Software você consegue pegar ele, você vai no IMP, você consegue, você compacta todo o teu código, pega todos os teus arquivos, a gente fez isso no caso da Força Aérea, peguei todos os meus arquivos do código, tinha mais de 1000 arquivos, você compacta eles em um arquivo concentrado e isso fica dentro do IMP. Quer dizer, se alguém copiar, Ctrl-C, Ctrl-V, está lá no IMP que a pessoa copiou. Se a pessoa trocar algumas coisas do código, pegou a ideia e fez um código diferente, não tem nenhuma forma de você se proteger. Então, software é muito difícil, raríssimo você conseguir se proteger. O Jean ele faz duas perguntas para todos, bem interessante aqui. Uma é, a inovação aberta é mais focada no desenvolvimento econômico ou nas pessoas quanto indivíduo? E a outra também, dito isso, o que o futuro dos negócios nos reserva com esse boom da inovação? Futuro dos negócios, eu diria assim, economia da API. Fui num evento na Alemanha aí, e trouxe alguns japoneses, estavam colocando isso para a indústria da construção, que normalmente está atrás, se você acha que a indústria automobilística está devendo a indústria da construção. Não, a gente ganha esse título. A gente saiu uma pesquisa em Harvard, a indústria da construção civil ela só é mais digital que a indústria da caça. Depois tem, então, a gente só tem mais tecnologia e digital do que a indústria da caça. Todas as outras indústrias estão na frente. E aí ele trouxe a questão da economia da API. Então, hoje, encontrar valor através... O que a tua empresa agrega valor ao mercado
E dentro disso, que redes que você pode montar de parceria com outras empresas para gerar mais valor ainda. Então, eu não vou necessariamente gerar mais valor, cada vez mais valor, mas o meu valor que eu faço bem e que eu me protegi, eu posso proteger ele, talvez me colocando dentro de outras empresas que possam gerar valor. Então, o Google tem o Google Maps. Então, ela poderia, agora que tem o Google Maps, ela pode agora, poderia agora trabalhar em outras frentes. O que ela falou? Vou abrir o Google Maps para o Uber, por exemplo, usar o meu mapa para poder oferecer, agregar mais valor para outra empresa. Então, ele se mantém no valor dele e conecta com outras empresas. Então, eu vejo essa visão como, para mim, uma das coisas mais para frente, assim, de futuro do negócio. Se o Open tem mais valor no business ou nas pessoas, não, é isso? No dinheiro ou nas pessoas, é isso? É, o que tem mais focado, né, no desenvolvimento econômico ou nos indivíduos, né, nas pessoas que trabalham? Difícil. Vou ficar em cima do muro. Vou dizer meio-meio. Então, sim, a gente procura open para ganhar dinheiro, óbvio. A empresa ela é um business, tem que ganhar dinheiro. O propósito de qualquer empresa é ganhar dinheiro. Então, sim, é ganhar dinheiro. Mas também é uma grande oportunidade para a busca de talentos, que foi o que eu falei. Então, e desenvolver pessoas, e agregar conhecimentos que a gente não tinha, enfim, de pensar fora da caixa, isso tudo são pessoas. Então, eu fico no muro. É, Juliana, quer sair de cima do muro? Quer me salvar? Quer me salvar? O Igor saiu correndo aqui já. Não, eu concordo, né? Hoje em dia, acho que a gente ainda está começando esse contato. Então, o valor mais direto possível é o retorno financeiro. E acho que mais do que isso também é a troca, né, de desenvolver pessoas, de fazer essa rede, né? Hoje, um negócio que não faz contato com o ecossistema, ele estagna, ele não se desenvolve. Então, acho que é muito proporcional o desenvolvimento, tanto humano quanto o desenvolvimento econômico. Então, é mais chover no molhado mesmo. Eu não tenho mais nada a dizer. Vocês duas falaram tudo. Eu acho que é isso mesmo. Eu acho que é pessoas para a rede, não para ser funcionário. Né? Pessoas para a rede. Né? E os negócios são movidos por dinheiro, gente. Não vamos romantizar, né? Eu acho que é captar também, captar e perder talentos, né? Porque é bem isso. Que aí, a partir do momento que você faz conexão com uma startup, a startup gosta do seu funcionário e fala, me dá ele aí, que eu gostei dele. Né? Então, eu acho que é muito isso. O funcionário se inspira isso também, né? Hã? O funcionário se inspira. Exatamente. Então, eu acho que é uma troca. Né? E mais do que isso, eu acho que esse movimento ele vai tender, já está tendendo a novas formas de trabalho. Eu acho que a gente tem que se adaptar a isso. Acho que está muito relacionado com novas formas de trabalho, que vai chegar um momento, e aí na minha visão, que é trabalhar por projetos mais, né? Não trabalhar aquelas horas de 8 às 5, porque vamos supor que o funcionário da Votorantim bate meta de 8 às 3. As outras duas horas que ele tem que esperar para bater o ponto dele, ele vai ficar fazendo o quê? Ele vai ficar ocioso, vai ficar entediado. Então, ele poderia estar sendo muito mais produtivo. Se ele é muito produtivo, ele poderia ir embora mais cedo, ser muito mais feliz, fazer outras coisas, conseguir outro emprego. Então, acho que essa flexibilidade, o open, né, o ecossistema externo e o open innovation pode ajudar bastante para mudar, para acelerar essas novas formas de trabalho.